Som, oi, oi, som, um, dois, alguém me escuta? Sim, estamos lhe escutando. Tranquilo, aconteceu algo? Fala, parceiros! Muito boa tarde para vocês, parceiros ouvintes, parceiros internautas, ligados aqui na tela da FCF TV. Daqui a pouco tem muito futebol aqui diretamente do estádio Presidente Vargas. Tem mais Clássico Rei aqui na tela da FCF TV. Dessa vez é pelo Campeonato Cearense Sub-17. Tem Ceará enfrentando Fortaleza em mais uma rodada dos nossos jogos das categorias de base, aqui exclusivamente na tela da FCF TV. E claro, a gente vai levar para você, parceiro internauta, o melhor da transmissão esportiva cearense. É o Vozão, que dessa vez é o mandante enfrentando o Leão do PC. E claro, não tem como a gente, de uma certa forma, desvincular das últimas emoções que essas duas equipes, que essas duas agremiações nos trouxeram no último fim de semana. Será que isso vai se refletir também no gramado, hein? Bom, aqui eu já vi a torcida do Fortaleza já chegando por aqui. Torcida alvinegra também tá chegando aqui no estádio Presidente Vargas. Ou seja, muita emoção para você que acompanha, para quem vem para cá. E claro, parabenizar a Federação Cearense de Futebol pelos campeonatos de base. Ela sempre prima pelos meninos da nossa terra, para que eles mostrem o futebol e, evidentemente, mostrem não só para o Ceará, mas também para o Brasil e também para o mundo. Daqui a pouco a bola vai rolar aqui no estádio Presidente Vargas. E é interessante ressaltar, e aí você já vai aí poder ver a abertura oficial da partida. Antes, deixa eu trazer a Josi Freitas, ela que está lá embaixo, e vai trazer os primeiros destaques. É mais Clássico Rei aqui na tela da FCF TV. Josi Freitas, muito boa tarde. Boa tarde, Edu. Boa tarde também a Lucas, a todo mundo que está ligado na nossa transmissão. Vamos falar rapidamente sobre as duas equipes. Ceará é comandante desse jogo aí, tem 100% de aproveitamento, 6 jogos, 6 vitórias, e vem também para defender o título, né, de 2023, que ganhou da mesma base do Sub-17. E do outro lado a gente tem a equipe do Fortaleza, que tem 100% de aproveitamento, mas tem 2 jogos adiados, tá? Então segue com 4 jogos. Essa é a diferença entre as duas equipes, mas na campanha ali 100% de aproveitamento. A equipe do Ceará vem com o mesmo elenco, mesma escalação do jogo passado, enquanto a equipe do Fortaleza tem uma mudança, a entrada do Luan no lugar do Jefferson. O Luan é o titular absoluto e aí volta para o time titular. Edu. Muito bem, daqui a pouco tem meu parceiro Lucas Silva. Antes, vamos respeitar o hino nacional brasileiro.
Hino Nacional Brasileiro. Equipes já no gramado, equipes que vocês acabaram de ver nesse show de imagens aqui na tela da FCF TV. E já trazendo quem vai comentar. Ele, o aniversariante do dia. E aí teve como presente, qual o melhor presente para um comentarista, para um jornalista esportivo, né? Um dia após, dias após o dia do jornalista. Qual o melhor presente do cabra que está fazendo aniversário, que trabalha nessa área? É vir trabalhar no Clássico Rei. Meu parceiro Lucas Silva. Pois não... Perdão interromper, viu? Tô aqui com o técnico da equipe do Ceará. Um jogo muito importante. Clássico Rei é sempre diferente, né? A gente deve disputar agora no final de semana, mas agora com o Sub-17. E o Ceará também vem para essa competição para defender o título. Como foi o treinamento durante a semana? E teve um trabalho todo especial para esse Clássico Rei? Primeiramente, boa tarde a todos, né? O trabalho foi bom, a gente focou em cima do adversário, né? O que eles tinham de melhor, né? E a gente trabalhar em cima disso para anular. E também as fragilidades deles, também a gente trabalhar para que a gente consiga surpreender eles e sair com um resultado positivo, né? Então, a gente sabe que é um jogo difícil, é clássico, é um jogo de detalhe, nível de concentração tem que estar lá em cima. A gente espera fazer um grande jogo e sair com um resultado positivo. Obrigada, viu? Bom jogo. Tentar pegar aqui a palavra com o técnico da equipe Fortaleza, mas desculpa, Lucas, não, pode falar aí. Sem problema, sem problema. Assim que você tiver, a gente vai... Na verdade, você já está chegando aí perto, né? Vamos lá, vamos conversar, portanto, então, com o professor Carlos Laroca, da equipe Tricolor. Isso, já estou aqui do lado dele. Bronzear um pouquinho aqui no sol, né? Um jogo muito importante, né, contra a equipe do Ceará. É sempre muito difícil fazer um Clássico Rei. Aí, como também é falar o que foi o treinamento durante a semana, se teve alguma preparação especial para esse confronto. Boa tarde a todos. Sim, um grande jogo, uma grande expectativa, né? Um Clássico Rei. Acredito que as duas equipes chegam bem preparadas, né? Falando da gente, a gente... vem fazendo uma boa preparação, não só na semana, mas desde o início da temporada. Espero que a gente hoje faça um grande jogo, consiga a vitória, que é o nosso objetivo. Obrigada, viu? Bom jogo. Com você, Edu. Agora sim, Lucas Silva, parabéns, primeiramente. É sempre prazeroso trabalhar ao seu lado, ainda mais no seu aniversário. Muito bom trabalho para você e, claro, que esse dia se repita muitas e muitas vezes. Boa tarde, parceiro. Boa tarde, Edu. Amém. Agradeço muito as felicitações aqui ao vivo, né? Como você bem falou, é sempre um prazer estar atuando num Clássico Rei, ainda mais um Clássico Rei pela base, um Clássico Rei do Sub-17. Um grande jogo, equipes invictas e um duelo muito equilibrado. Esse jogo vai definir muita coisa daqui pra frente, Edu, porque a tendência, quando se tem Ceará e Fortaleza no campeonato cearense de base, é que as equipes dominem o campeonato. Então, uma vitória no Clássico Rei pode fazer toda a diferença numa colocação futura. Hoje o Ceará é líder, mas o Fortaleza, com dois jogos a menos, tá buscando aí se aproximar do líder, o vovô Alvinegro de Porangabuçu. Muito bem, vamos trazer, portanto, então, antes de trazer as escalações, eu quero convidar você já comentando aqui no nosso chat, certo? Comente, deixe seu like primeiramente e, claro, compartilhe aqui essa transmissão. É Clássico Rei aqui na tela da FCF TV. Vamos então, portanto, trazer as escalas, as fichas técnicas das duas equipes, começando com o mandante, o Ceará Sporting Clube, que vem escalado por Wellington, goleiro, camisa de número 1, 2 para Aloysio, 3, Luiz Renan, 4, Henrique Pires, 5, Bernardo Mor, 6, Juan Riquelme, olha só, 7, Bruno Santos, 8, Lucas Teixeira, 9, Neto, 10, Luiz Pietro, 11, Pedro Miguel, o técnico é o professor João Severo. E o Fortaleza, hoje, como visitante, entre aspas, certo? Na verdade é o Ramon Soares, o técnico alvinegro. O Fortaleza vem escalado com Murilo, camisa número 1, goleiro, 2 para Bruninho, 3 Gerlânio, 4 Cauã Rocha, 5 Brian, 6 Mário, 7 Luan, 8 Anthony, 9 Caio Wesley, 10 Cauã, 11 Juan Fidelis, o técnico é o professor Carlos Laroca. Apita quem pode, obedece quem tem juízo, a arbitragem de hoje, por conta, vamos ver aqui, vai subir aqui a ficha técnica da arbitragem. Everton Rodrigues, portanto, árbitro de hoje, Beatriz Ferreira, primeiro assistente, o Guilherme Araújo, segundo assistente, o quarto árbitro, o Mikael Pinheiro. Bola no centro do gramado, vai começar o Clássico Rei pelo Campeonato Cearense Sub-17, desde já, mais uma vez, que a gente aqui tá aí pra pedir. Deixe o seu like aqui na nossa transmissão, que aí ajuda no canal aqui da FCF TV. E claro, também você pode acompanhar
todo o trabalho da Federação Cearense de Futebol também nas outras redes sociais, tanto no Twitter, né, que é o antigo, que hoje é o X, o X, também, claro, nas outras redes sociais. Apita! Pela primeira vez, o senhor Everton Rodrigues. A bola rola no gramado verde do estádio Presidente Vargas. É mais uma rodada do Campeonato Cearense Sub-17. É Clássico Rei aqui na tela da FCF TV. Toca a bola, a equipe tricolor. O toque foi muito curto ali do Brian. Acabou tentando chegar aqui o Ceará, mas o Fortaleza já retoma e já trabalha a bola lá no lado direito do ataque. É o próprio Brian que já movimenta o couro ali pela metade do gramado, mas no setor defensivo, o Ceará já começa ali a colocar suas linhas defensivas bem à frente do início de jogada do time tricolor. A bola longa aqui pelo setor direito, ainda pulou o Luan, a bola acabou saindo pela lateral, é o Manuel, primeiro lateral do jogo, primeiro para a equipe do Ceará. Já fez uma jogada longa ali para o Neto. O camisa número 9 deslocou-se aqui com o Juliano Riquelme. Bola tocada mais atrás. Começa tudo lá atrás do goleiro alvinegro Wellington. Ele recebe a bola de novo. Agora não quis saber de gaiatice. Ele já descarregou a bola para o campo inimigo. E a dita cuja vai sobrando ali com a defensiva tricolor. É, o nome do camisa 6 do Ceará é Juliano Riquelme. E não Juan Riquelme, como nós colocamos aqui inicialmente. Trabalha a bola ali atrás o Gerlânio. Tem um Cauã aqui na quarta zaga. Recebe o capitão da equipe, Alvinegra. Ele já tentou a bola longa. Resvala na defesa da equipe tricolor. Olha o Fortaleza tentando avançar no comando de ataque com o Caio Wesley. Abriu aqui na direita. É o Juan Fidelis. Trabalha com a perna esquerda. Olhou para quem tocar. Centralizou de novo para o Caio. Caio tentou sair da marcação. Acabou sendo encaixotado pela defesa alvinegra. Que agora vai tentar sair no contra-ataque exatamente com o Neto. Aí o Neto tem pelo menos 3 atletas ali para tentar o bloqueio. Fortaleza agora tenta o contra-ataque do contra-ataque. É o Juan. Aqui é o Luan. Tentou a tabela. Recebeu na frente. Acabou sendo agarrado pelo capitão Cauã. Aliás, perdão, pelo Henrique Pires. Capitão da equipe alvinegra. E aí, estava bem próximo ao lance o Everton Rodrigues. Marcou a falta e tem falta em favor da equipe tricolor aqui do lado direito. A Josi, que está lá à beira do gramado, vai nos dizer como é que está, se a torcida... Onde tem Ceará e Fortaleza, parceiro? Tem torcida, mas como é que deve estar essa torcida? Daqui a pouco, a minha querida Josi Freitas diz como é que tá o ambiente, o clima lá embaixo no gramado do Presidente Vargas. Tem bola pro Fortaleza, olha o lançamento na primeira trave, o desvio de cabeça. A zaga tira ali. E aí o Fortaleza acabou voltando de novo a bola lá com o goleirão Murilo e começa a trabalhar aqui no sistema defensivo. Esse é o Anthony. Levantou o braço, você vê aí no destaque. Camisa número 8 do time tricolor. E ali, lá do outro lado, o Mário. Aquele que joga na lateral esquerda, ele já domina com a perna canhota. E aproveita, ó. Você que tá chegando por aqui no nosso YouTube, já deixa sua mensagem, rapaz. O que vai ter, na verdade, de comentários. Ainda falando do Clássico Rei do último fim de semana da equipe principal aqui no YouTube. Aí não vai ser brincadeira, já tem uma boa galera já assistindo aqui, ó. Você tá chegando por aqui? Compartilha lá naquele grupo de WhatsApp que você passa o dia todo conversando sobre futebol, ó. Aproveita que tem Clássico Rei do Sub-17 e já compartilha essa transmissão lá nos grupos de WhatsApp. Olha o Fortaleza. Tentou avançar ali pelo lado direito. Disputa na bola. O Cauã. Gingou. Tocou na frente. Juan Fidelis tentou fazer a inversão. A bola bate na defesa alvinegra. E sobra com o Anthony. A abertura aqui com o Luan, tentou passar. Olha a distribuição com o Brian. Brian, cruzamento na área. Cortou de cabeça o Henrique Pires. A bola vai saindo pela lateral. Emanuel Bola para a equipe tricolor. Vamos passando dos 4 minutos do primeiro tempo. É Clássico Rei aqui na tela da FCF TV. Lateral para o time tricolor. Domina por aqui o Bruno. Tentou o cruzamento fechado. E a bola vai nas mãos para a defesa tranquila
do goleiro Wellington. Josi Freitas, eu não sei se tá dando para você ver por aí. Quando tem clássico rei, é claro que as torcidas se animam bastante, mas eu não sei se tem muitos torcedores, até porque também, né, dia útil, a grande maioria dos torcedores estão no trabalho, mas alguns têm o privilégio de vir torcer aqui no PV. Hoje foi só 1 quilo de alimento não perecível a entrada pro clássico rei. Temos um público aí, de repente, até razoável, dado o dia, o horário, então, desse jogo, não é isso? Isso, tem as duas torcidas aqui, tanto por parte da equipe do Fortaleza quanto do Ceará, mas estão bem tranquilos. Claro, não compareceu em alto, né, a grande quantidade, exatamente por se tratar aí do meio da semana, o sol, acaba que o horário também acaba prejudicando um pouquinho, mas as duas torcidas estão aqui presentes, tá? Muito bem, olha o Fortaleza tocando a bola na metade do gramado. Já vamos passando aí dos 5 minutos e meio. Fortaleza mais posicionado à frente do ataque. Daqui a pouco é um assunto para o meu parceiro Lucas Silva, que vai comentar um pouco desse começo daqui a pouco. Olha o Ceará agora tentando sair de trás ali com o Aloísio. Tentou buscar o jogo pelo corredor. Já domina o Bruno Santos, tenta passar da primeira marcação. E a falta em cima dele. Lucas Silva, quase 6 minutos. Fortaleza um pouco presente no campo de ataque, mas nada que de fato possa evidenciar, de repente, já uma abertura de placar. O jogo está bem parelho, parceiro. É isso, do jogo parelho, é um jogo bastante burocrático até aqui. O Ceará vai tentando sair na melhor condição, o Fortaleza já tem uma postura mais incisiva, né? Vai buscando ficar com a posse da bola no campo ofensivo. Ainda nenhuma das equipes criaram oportunidades claras até aqui no estádio Presidente Vargas. Jogo burocrático, como disse, mas é clássico, né? Clássico é decidido muitas vezes no detalhe. As equipes acabam se defendendo mais justamente para não gerar oportunidade para o adversário. Em clássico isso se potencializa e a gente vê um jogo ainda muito duelado no meio campo, mas a expectativa, claro, até pelo elenco que tem as duas equipes, pelo poderio ofensivo. Só pra gente passar aqui, Edu, o Ceará em 6 partidas marcou 31 gols, o Fortaleza em 4 partidas marcou 20, então assim, são elencos realmente muito fortes do meio pra frente e com capacidade de fazer um jogo mais movimentado aqui no estádio Presidente Vargas. Olha a bola longa do goleiro Murilo. Não tinha ninguém do Ceará lá no seu setor de ataque. A bola vai saindo próximo à bandeirinha de escanteio. Mas é lateral para o time tricolor. Edu. Que vai empatando em 0-0. Diga lá, Josi. Só para complementar mesmo essa informação do Lucas, falou muito bem sobre a quantidade de gols das duas equipes, mas a parte defensiva também aí tem um grande destaque. Tanto Fortaleza como Ceará levaram apenas 1 gol. Fortaleza contra a equipe do Ferroviário e a equipe do Ceará lá contra a equipe do Aliança. Muito bem, são os destaques, são as informações, são os detalhes e todo o conteúdo sobre esse duelo nessa grande equipe da FCF TV, que fez um trabalho fantástico no Campeonato Cearense adulto e também vai fazendo um trabalho muito bom com as categorias de base. Olha o Fortaleza avançando com o Cauã. Ele vai conduzindo, ele tem habilidade na perna esquerda, chegou muito bem na contenção o Bernardo, ajeitou tudo ali atrás. O Pedro Miguel também ajudando, apoiando no sistema defensivo. Outra vez, posse de bola em favor da equipe alvinegra. Cara, a galera participando aqui na nossa transmissão, só quem tá por aqui, ó, é o Robson Neri, lá de Milagres. É. Aproveita, ó, você já tá chegando por aqui. Deixa a sua mensagem, diga de onde você fala, o bairro, a cidade, o país. Aproveita, ó, fala pra quem você tá torcendo e, claro, dizendo também o placar do jogo. Olha, o Fortaleza tentava avançar no sistema defensivo, rouba a bola o Juliano Riquelme. Esse é o Pedro Miguel, tentou fazer a inversão lá do outro lado. Olha o Ceará tentando chegar. Antes, o Mário já chegava por ali tranquilizando. E acaba ficando com a bola. Mas o Ceará avança. O Ceará, na verdade, tenta ali apertar. A saída de bola do Fortaleza deu certo agora com o Bruno. Tentou avançar, pediu a falta. O Wellington, o Emerson Rodrigues, melhor dizendo, estava bem próximo ao lance. Deixou o jogo seguir. Fortaleza agora tenta apostar no contra-ataque com o Cauã. Acabou desacelerando. Deu tempo à defesa do Ceará se reposicionar. E aí, como bem falou o Lucas Silva, o jogo é um pouco burocrático. As equipes vão se estudando. Mas, por enquanto, a equipe tricolor, ao meu ver, pelo menos com uma posse de bola maior. O que, na verdade, hoje no futebol não quer dizer muita coisa. Daqui a pouco o Lucas comenta. Quem já tá por aqui? É o Tá No Bid Podcast. Dizendo que tá de olho na melhor transmissão de todas as federações do Brasil. Valeu, parceiro. Muito obrigado pela mensagem. Acabou tocando a bola errado o time do Fortaleza. Edu. Esse é o Pedro Miguel. Olha a bola longa lá no comando de ataque, mas levantou o pano
o assistente lá do outro lado. Impedimento marcado ali no ataque do Neto. Diga lá, Lucas. Antes de mandar um abraço aqui para alguns internautas que estão me parabenizando no chat. Coisa boa. Eu quero falar sobre esse lance porque é uma situação que vem se repetindo no Ceará, que é o camisa 9 da equipe alvinegra. O Neto, ele fica sempre posicionado mais próximo ali da linha de impedimento, buscando atacar esse espaço vazio nas costas dos defensores da equipe do Fortaleza. Até porque o Fortaleza defende numa linha mais alta, né? Então ele tenta realmente se posicionar entre os defensores para que numa bola alçada, né, mais pro campo ofensivo, como aconteceu agora há pouco, onde o Neto estava posicionado em impedimento, ele possa surpreender a defesa do Fortaleza. E aí, para mandar um abraço aqui pro João Pedro Guedes, o Marcelo, o Renato Manso também, que tá acompanhando, nosso ex-companheiro, me parabenizando aqui pelo aniversário. Grande abraço a todos e muito obrigado pelas felicitações. Grande Renato Manso, que passou aqui também pela Federação Cearense de Futebol. Aliás, grandes nomes hoje do... Daqui a pouco eu falo. Olha o cruzamento, vindo rasante, tentou o domínio mais à frente. O Cauã chega à marcação, tira, corta. Olha o Fortaleza tentando avançar com o Mário, chute fraquinho no canto, foi na trave, não aproveitou ali o Caio Wesley. Eu acho que ele nem acreditou que é uma bola tão rasante, tão fraca. Você vai ver de novo no replay, ó. O Mário chutou rasante, a bola foi devagarzinho no canto. Olha outro cruzamento, dessa vez foi meia altura, dessa vez o Wellington foi lá e catou. Oh, agora esse chute foi assim, a bola fraquinha, morrendo, o goleiro não acredita. Acho que ele acreditou que a bola ia pra fora, ela bateu na trave e nem o Caio Wesley acreditou que essa bola viria sobrar pra ele. Não tava impedido não, parceiro. Perde uma grande oportunidade, meu parceiro Lucas Silva, Fortaleza, de abrir os trabalhos aqui no PV. E essa desatenção do Wellington, ela não pode acontecer, ainda mais em clássico, tá, Edu? De fato, o goleiro acabou dando uma cochilada e tentou adivinhar que a bola iria pra fora, e aí um chute despretensioso virou uma oportunidade muito clara pra equipe do Fortaleza, né? O Mário finalizou fraquinho, a bola veio quicando, e aí a bola acertou a trave. Na sequência, o Caio Wesley também não pode perder uma oportunidade dessa, né? Cara a cara, o goleiro caído. Tinha todo o gol para abrir o marcador para a equipe do Fortaleza, não pode desperdiçar. Fortaleza desperdiça uma oportunidade de abrir o marcador logo tão cedo aqui no estádio Presidente Vargas e de mudar, inclusive, o contexto da partida, ficar numa posição mais tranquila. Clássico Rei é sempre tenso, é sempre estudado, independente das categorias. Mas se for Clássico Rei de pega varetas, meu amigo, é sempre emocionante e ninguém quer perder, parceiro. Olha o Fortaleza trabalhando a bola no setor esquerdo, avançando com o Mário. Lá vai o Mário, aquele que trabalha no lado esquerdo de campo. Atenção, olhou, cruzamento rasante, a bola resvalou na marcação do Aloísio. Complementou o Kevin, o Luiz Kevin tentou tirar dali, mas o Fortaleza persiste, tenta avançar. Boa jogada, tentou levar, caiu no chão. Mais uma vez, muito próximo ao lance, o Everton Rodrigues. Olhou assim e disse, ó, segue o rito, parceiro. Mas agora, ele aproveitou e já marcou uma falta ali do sistema defensivo, vai ver se tá tudo ok lá do outro lado com o Mário. Na verdade, o Mário tá aqui no sistema defensivo. Lá do outro lado, quem tá por lá é o Juan Fidelis. E agora vai ter que voltar pra marcar, ó, porque o Ceará avança exatamente por aquele setor. E é com o Bruno. Encostou com o Luiz Renan. Faz a inversão lá da direita aqui pra canhota. É o Henrique Pires, capitão da equipe, experiente, tentou fazer o lançamento para o comando de ataque, ó, já estava ali no limite. O Neto, como bem falou o Lucas, ele fica ali no limite realmente da linha de impedimento e às vezes acaba, claro, se equivocando, indo um pouco antes do passe, ficando em impedimento, mas qualquer hora dessa, se encaixar esse passe entre as linhas, pode ter uma grande chance aí o Neto, centroavante da equipe alvinegra. Falta marcada lá no grande círculo. Vamos passando dos 14 minutos do primeiro tempo. É Clássico Rei aqui na tela da FCF TV, mais um Clássico Rei aqui na FCF TV. Nós tivemos uma brilhante transmissão no sábado na FCF TV Internacional, ou seja, a galera de fora, com a belíssima narração do meu parceiro Robson, que tem feito um trabalho fantástico aqui na FCF TV. Um abraço para ele, Robson Nogueira. Um dos titulares aqui da FCF TV. Agora é a vez do Fortaleza trabalhar a bola no campo de defesa, tentando achar espaços ali
acabou roubando a bola. O Bruno favoreceu o contra-ataque do time alvinegro. Tentativa de jogada mais infiltrada, estava esperto no lance o Cauã, tirou dali, mas o Ceará insiste. Aqui com o Pietro, olha o lançamento de novo, o Neto lá naquele limite ali da linha de impedimento do Fortaleza, mais uma vez, estava um pouco à frente o impedimento marcado. Vamos passando dos 15, ó, galera aqui participando, o Ivan Barroso, lá de Carnaubal, na Serra da Ibiapaba, interior do estado, sempre acompanhando aqui a transmissão. Quem já está por aqui é o Fernando, o Gustavo Henrique, melhor dizendo. A Viviane Melo pede para mandar um abraço para a família de Jefferson, lá de Pataíba, Água Fria. Túlio Melo e a Vitória Oliveira, lá de Chapecó, em Santa Catarina. Eduardo Queiroz, parabenizando aqui a transmissão. Obrigado também, parceiro. Olha o Fortaleza atacando pelo lado direito com o Bruno. Devolutiva do Luan para o Bruno. Atenção, cortou para a linha de fundo, tocou para trás. Olha o Fortaleza tentando chegar para fazer o primeiro gol. Dessa vez a zaga corta. Na segunda bola, de novo com o Fortaleza. Edu, diga lá. Ceará precisa ficar mais com a posse da bola. Tá oferecendo realmente muito espaço, fazendo com que a equipe do Fortaleza se movimente muito, tenha sempre algumas opções de passe no meio pra frente. Então falta a equipe do Alvinegro de Porangabuçu ficar um pouco mais com a posse da bola, justamente pra fazer o jogo também ofensivo fluir. A gente não viu um Ceará propositivo até aqui, um time que cria oportunidades. Pelo contrário, é uma equipe que tenta, de alguma forma, impedir o avanço tricolor. Quando consegue, tenta iniciar contra-ataque, mas acaba errando, pecando na tomada de decisão, como a gente viu há pouco, o camisa 11 da equipe alvinegra, o Pedro Miguel. Pedro Miguel, que inclusive é o artilheiro do campeonato, mas tomou uma decisão errada há pouco e o Brian acabou recuperando a posse da bola para a equipe do Fortaleza. Lá vem o tricolor com o Mário, chutou direto pro gol! Ah, mas foi de muito longe, assustando o goleiro Wellington. Você vai ver de novo aí no replay, ó. Decisão errada há pouco e o Brian... olhou de novo o Mário. Tentou buscar o ângulo do Wellington, a bola sai. Ó, você vai ver de novo, perna direita na bola. Assustando o goleiro Wellington. O Mário, Edu, que vem sendo o principal destaque da equipe do Fortaleza até aqui, né? Lateral esquerdo, mas um lateral esquerdo bastante agudo, que ataca muito a profundidade, aparece sempre no setor ofensivo e dessa vez arriscou uma finalização de fora da área para tentar surpreender o goleiro Wellington da equipe do Ceará. Acabou mandando para fora, mas é mais uma oportunidade criada pela equipe do Fortaleza contra um Ceará muito passivo em campo, um Ceará que não consegue agredir, um Ceará que não consegue criar oportunidades e cede muito espaço à equipe do Fortaleza. Pressiona por ali a saída de bola do Luan Fidelis, mas acaba ganhando o lateral após a intervenção do Henrique Pires. Nós vamos passando um pouco ali dos 18 minutos do primeiro tempo, não num jogo ainda bem estudado, com algum, agora sim que as equipes, principalmente Fortaleza, tenta atacar mais, mas ainda é um jogo bastante disputado, até porque também, parceiro, ó, é clássico rei, meu amigo, ninguém quer perder, ninguém quer dar oportunidade, tá? Todo mundo, todo passe, todo chute pro gol é minuciosamente calculado. Toca na bola a equipe tricolor aqui na intermediária defensiva com o Brian. Abertura com o Mário. Ele trabalha ali pelo setor esquerdo de campo. Será? Se tranca, se fecha. Tenta anular os espaços. Olha a metida de bola para o Mário. Atenção, ele de novo, ele é perigoso. Marcação do Aloísio. Mário. Tem o Juan Fidelis aqui do lado esquerdo. Acabou se saindo melhor o Aloísio. Aí dessa vez o Luiz Renan não quis saber de... Gatiz tentou descarregar a bola para o campo inimigo. Mas aí a proteção vai ser feita pelo zagueirão Gerlânio. Na verdade era o Bruno por ali. E aí acaba ganhando o lateral. Edu, pintou gol no sub-17, tá? Olha aí. Campeonato Cearense, o Tirol abre o placar contra o Calouros do Ar. Tirol 1, Calouros do Ar 0. Pingou gol. FCF TV trazendo todos os destaques desse campeonato cearense sub-17.
Olha a bola lançada ali pelo setor direito. Manual para o time alvinegro. A Júlia Ashley dizendo que vai ser 4-0 para o Vozão. O Adriano Riquelme também aqui com a gente. Participe, mande a sua mensagem. Não esqueça de dizer de onde você está falando, o time que você torce. Se de preferência quiser falar o placar também, seria interessante. Olha o Ceará avançando pelo setor direito. Fez o drible, atenção, cortou. Outro chapéu, quem sabe? Tocou de cabeça para dentro da área buscando o Neto. Chega a marcação, tira dali. No primeiro ataque mais incisivo, digamos assim, o Bruno Santos, você vai ver, ó, chegou, cortou a primeira marcação em cima do Mário. Chegou também o Luiz Renan, também botou o Renan para debaixo do chapéu. Tentou complementar, mas a defensiva tricolor chegou. Jogou a bola para a linha de fundo, a escanteio para o Vozão. É o Luiz Pietro que vai ali sendo responsável pela cobrança. É o Ceará tentando crescer no jogo. Vamos chegando aos 21 minutos da etapa primeira. O Cauã está na área. Aliás, o Luiz Renan está na área. Atenção na primeira trave de soco. Tirou dali do jeito que deu o Murilo. Insiste o Ceará. A bola vai sobrar, quem sabe, agora para o Luiz Pietro. Tentou evitar que ela saísse pela linha de fundo. Acabou não conseguindo. A bola sai em tiro de meta para o goleiro Murilo cobrar. FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Edu. Diga lá. Só para falar mesmo, a gente tem a presença ali da torcida lá num camarote improvisado. Eu vou pedir aqui pro cinegrafista Léo tentar mostrar aqui essa imagem da torcida ali acompanhando na varanda. Rapaz, mostre, porque minha filha, deve estar por ali assistindo. Vou dar um carão nela. Vê se ele consegue mostrar aí. Você, filha do Léo, não, do Edu, estiver assistindo, estiver acompanhando de alguma forma. Deixa eu ver forma. Se ela tá ali, Yasmin. Tá não, tá em aula. Tá graças não, né? A Deus, tá em aula. Pronto. Menos mal, hein, Edu? Essa é a Josi Freitas, de Cascavel para o mundo. Olha o Vozão, vai avançando, em busca do primeiro gol. Tentou o toque mais à frente e chega a marcação tricolor, que vai tentar sair no contra-ataque. Aí também agarraram o Anthony. E aí o cartão cantou para o 5, Bernardo. Só confirma, por favor, Josi Freitas, o cartão se foi de fato para o Bernardo, isso, camisa 5. Camisa 5 da equipe do Ceará. Portanto, Bernardo, camisa número 5, primeiro cartão do jogo. Primeiro cartão para o Ceará. Olha o tricolor avançando com o Mário. Tabela feita, tentou. A bola foi muito forte, ainda assim tentou dominar o Mário. Brigou por ali, mas a bola acaba sobrando com o Vozão. Avançando agora com o Luiz Pietro. Ele tentou conduzir para o meio. E aí foi atropelado pela marcação. E o Luiz Fidelis chegou por ali. Deu aquele chega para lá. No Luiz Pietro, e parece, Josi, que o cartão também cantou para o camisa número 9, tricolor, confirme. Isso, vou só confirmar aqui. É, o jogo começa a ficar um pouco mais arengado, digamos assim, né? Arengado é o termo que se usa muito lá em Cascavel, Josi. Sempre chega com esses termos bem próprios lá da cidade praiana. Eu acho que foi realmente para o camisa número 9, viu, Josi? Isso, foi para camisa 9, tá? Só confirmando mesmo, camisa 9 da equipe do Fortaleza. Vamos passando dos 23 minutos do primeiro tempo. É Clássico Rei aqui na tela da FCF TV. Daqui a pouco vamos trazer o parceiro internauta. A galera tá com aquela... sempre com aquela zoação, falando do clássico último pelo time profissional. É, minha amiga, aqui é outro jogo. Olha o tricolor avançando. Aqui com o Anthony, levantamento na área. Dominou, o Caio Wesley tocou. Pro Cauã. Mais atrás com o Anthony. Na verdade é o Brian, camisa número 5. Ele tocou para o Bruno. Bruno já saiu da primeira marcação, olhou para quem tocar. Se deixar espaço ele vai. Tentou a tabela para o Bruno. Dessa vez não, acabou não conseguindo alcançar. Chega a contenção do time do Vozão, que tenta agora sair no contra-ataque aqui com o Pedro Miguel. Só que a marcação para a esquerda do Fortaleza acabou funcionando de modo que desacelerou o lance o time do Vozão. E agora tenta começar tudo lá atrás do setor direito. Esse é o Bernardo. Toca para o capitão Henrique Pires. Vamos chegando próximo aos 25 minutos. Daqui a pouco tem o Lucas Silva, o aniversariante do dia. Vai dizer um pouquinho do panorama do jogo até aqui. Se mudou muita coisa do começo do jogo para cá. Aloísio. Tem um pouco mais à frente o Luiz Renan. Olha a bola longa buscando o Luiz Pietro. E a bola acaba sobrando nas mãos
do goleirão Murilo. Lucas Silva, meu parceiro, mudou muita coisa do começo do jogo para cá, dos 5, 10 primeiros minutos para agora, vamos chegando aí com 25 minutos. Acho que ainda, embora o Ceará tenha melhorado pouca coisa. É, o Ceará ainda não consegue ter a posse da bola, né, Edu? E isso prejudica muito a fase construtiva da equipe. É um time que não consegue ficar tanto com a posse. Vai você. Lá vem um chute pro gol! A bola desvia no goleiro Wellington, sai. Escanteio pro Leão. Jogada assim meio que despretensiosa. Você vai ver de novo aí no replay, ó. Foi avançando o Cauã. Viu que dava pra chutar? A bola, na verdade, desviou na marcação. Na verdade, foi o Caio Wesley. Aquele faro de centroavante, faro de fazedor de gol. Acabou chutando, a bola desviou na marcação, saiu, é escanteio. É escanteio para a equipe tricolor. É a vez do Leão tentando abrir o marcador. Você vê aí. Como é que tá? Lá no miolo da área. O próprio Cauã ajeita por ali com carinho. Levantou os dois braços, vai vir jogada ensaiada. Levantamento feito, olha o desvio de cabeça, a bola vai passando. Chega a zaga, olha o rebote pro gol. Não pegou em cheio na bola. O Luan, e aí facilitou a vida do goleiro Wellington, que já tenta fazer a ligação do comando pro Neto. Melhor pra ele, olha o Neto. Tem ali a marcação, tá sozinho. E aí, isolado, acabou não tendo muito o que fazer. Tocou a paz atrás para o Luiz Pietro, que chutou de longe. E aí o goleiro estava um pouco adiantado, mas ele chutou de modo que a bola acabou ganhando a linha de fundo. Você vai ver de novo aí no replay, ó. Quando ele se viu meio isolado, até balançou aqui a cabeça o Lucas, né, Lucas? Porque, de fato, o jogo foi uma boa jogada de expertise do Wellington, mas sozinho o Neto não tem muito o que fazer. Sem dúvidas, Edu. A gente até vai aproveitar para fazer um comentário maior sobre a partida agora, porque está na parada para hidratação, né? Mas o que eu tenho visto da equipe do Ceará é justamente um Neto bastante isolado na fase ofensiva, sem ter tanto apoio. Então, o Luiz Pietro, o Pedro Miguel, eles precisam aparecer mais. É, não dá para o Neto ficar isolado no setor ofensivo, disputando com dois defensores que são fortes fisicamente, maiores do que o Neto, que no caso é o Gerlano e o Cauã Rocha. Então tudo isso, o técnico da equipe do Ceará, o Ramon Soares, precisa conversar com seu elenco nessa parada para hidratação. Outro ponto que o técnico alvinegro precisa conversar com seu elenco é justamente o fato de estar cedendo tanto espaço para a equipe do Fortaleza. O Fortaleza, com exceção da finalização do Mário, despretensiosa, onde o Caio Wesley acaba desperdiçando o gol no rebote, não criou tantas oportunidades claras assim, mas está se aproveitando muito das finalizações de média e longa distância, porque o Ceará está cada vez mais oferecendo espaço para que os atletas do Fortaleza caminhem com a bola sem ter nenhum tipo de barreira, sem ter algum atleta para fazer a contenção, para paralisar o lance, para desarmar. Então, assim, realmente é um jogo ainda muito passivo, quase 30 minutos de um Ceará passivo em campo e um Fortaleza melhor, criando mais oportunidades, buscando arriscar mais, e a equipe do Ceará ainda muito pobre do meio para frente de repertório ofensivo. Tem capacidade para melhorar, mas para isso precisa que o Pedro Miguel, que o Luiz Pietro, que o Neto apareça mais para fazer lance de pivô e não fique pisando só na última linha para tentar uma bola, para tentar aproveitar uma bola nas costas dos defensores da equipe do Fortaleza. Falta isso para a equipe do Ceará. E o Fortaleza manter a pegada que vem adotando. É um time que cadencia muito a bola, né? Cadencia muito o jogo quando tem a bola, justamente para buscar as melhores opções de passe. Então é um Fortaleza que pode, utilizando-se das laterais, buscar a sua referência para tentar surpreender a equipe do Ceará. Muito bem. É, rapaz, e lá Por essa mesma rodada do Campeonato Cearense Sub-17, ó, você vê aí em destaque torcedor alvinegro comparecendo aqui onde tem Clássico Rei, parceiro. Torcedor chega junto do Ceará, do Fortaleza, enfim. Ó, pelo Sub-17, segundo tempo, rolando lá, o Tirol vai vencendo o Calouros pelo placar de 2-0. Galera participando aqui da nossa transmissão, quem já tá por aqui é o Jefferson Bruno, pede para mandar um salve para os Leões de Beberibe. A Francineide Oliveira também pede para mandar um abraço para o Caio Wesley. Ela é parente do Caio Wesley. E para o Davi Francisco de Russas. Vamos lá. Diga lá, Luquinha. Lá no centro de treinamento do Cefate, né, do Tirol amplia 2-0 contra a equipe do Calouros do Ar
duelo que começou às 14 horas e já está próximo do fim no segundo tempo. Nossa, lá começou então 2 da tarde? 2 da tarde, exatamente. Muito bem. Agora, se quando eu era menino, jogava no sol quente, no de pé descalço lá. E no... não era nem na grama, viu? Era não, era lá no famoso comercinho ali no João 23. Reinício de jogo. Fortaleza tentava avançar ali pelo setor esquerdo, cortou o Bruno Santos e a bola sai pela lateral. O Adrian Riquelme pede para mandar um salve lá para a torcida JBL do Leão. Na sequência, Edu, diga lá. Posso só registrar um episódio triste que aconteceu na última rodada do Campeonato Cearense? Pois não. Um atleta do Ceará, né, o Aloysio, camisa 2, que está em campo como titular pela equipe do Alvinegro de Porangabuçu, acabou registrando, né, nas suas redes sociais um caso de racismo que sofreu a partir de um torcedor da equipe do Anjo do Céu. Vai com você que eu termino daqui a pouco. Olha o Leão chegando, cruzamento rasante, a bola foi bloqueada, voltou, tentou o toque de letra ali na metade do gramado. Atenção, tentou ajeitar por ali. O Anthony acabou recebendo a falta quando ele já aprumava para a perna esquerda. Chegou a marcação da equipe do Vozão e derrubou o camisa número 8. É falta, falta perigosíssima para o time tricolor. E é uma falta que pode levar muito perigo. Ó, você vê aí a proximidade, já ajeita por ali o Cauã, ele pega muito bem na bola, chega também o zagueirão, o Cauã, confabulam por ali. Olha, vai vir chumbo grosso aí pro Wellington. Fica preocupado. O goleiro Alvinegro ali já coloca. Pelo menos ali, deixa eu ver. Tem ali pelo menos uns 6 jogadores na barreira. Vai vir chumbo grosso, vai vir chumbo grosso. Pro goleirão Alvinegro. Na marca de 32 minutos. Tem o Mário por ali. É o Cauã na bola. A bola acabou saindo pela linha de fundo. É mais um tiro de meta para o Wellington cobrar. Complemente a informação, meu parceiro Lucas Silva. Antes de mais nada, Edu, só para registrar também, não sei se é algo treinado, mas o Wellington deixou o canto completamente aberto e o atleta do Fortaleza que cobrou a falta, camisa 10, né, se não me falha a memória, é isso? Isso, o Cauã. Isso, o Cauã cobrou a falta de uma forma bizarra, porque tinha todo o canto do Wellington aberto. Se ele bate com um pouco mais de categoria, certamente faria o gol para a equipe do Fortaleza. Então, mais uma oportunidade desperdiçada. E esquisito, tá? Essa formação de barreira e de posicionamento do goleiro Wellington da equipe do Ceará. Sim, pois não. Mas só para registrar, continuar o que eu estava falando, Edu. O camisa 2 da equipe do Ceará, Luizio Neto, acabou sofrendo um caso de racismo, né? No CT do Anjos do Céu, na última rodada, na vitória do Ceará por 2-0 contra a equipe da casa, registrou o acontecido nas suas redes sociais, registrou um boletim de ocorrência e aí tá na esfera criminal, né, na esfera judicial também, esse caso de racismo sofrido pelo camisa 2 da equipe do Ceará, Luizio Neto. E aqui a gente já aproveita também para se solidarizar, né, com o atleta, o lateral direito da equipe do Alvinegro de Porangabuçu, Aloysio Neto. E pedir para que também, em casos como esse, sejam rigorosamente investigados e, claro, sendo culpado, que eles possam sofrer a pena como prevê a lei. Lá vem o Vozão, atacando lá pelo lado direito com o Bruno. Acabou não tendo muito como tocar. Voltou o couro com o Luiz Renan. Henrique Pires já recebe aqui pelo setor esquerdo, se aventurando pelo setor de ataque. Olha o Lucas, tentou passar, buscou a tabela, mas quando fez ali o giro em cima da marcação do Cauã, acabou sendo tocado ali, estava bem próximo ao lance o Everton Rodrigues, de modo que a falta foi marcada. É o Carlos Laroca, Josi Freitas ali, confabulando com o Rinaldo, já olhando ali, não sei se ele já vai preparar alguma alteração, não sei se ele está satisfeito com a produção da sua equipe. Do outro lado, o Ramon Soares está bem tranquilo, bem sossegado, né? Parece não estar muito aperreado por ali com os seus jogadores. Daqui a pouco você comenta como é que está aí o ambiente dos dois técnicos à beira do gramado. Tem falta o Vozão.
Vai jogar essa bola lá no meio da confusão. Na marca de 34 minutos, levantou. E acabou deixando passar por ali o goleiro Murilo. A bola que sai pela linha de fundo é mais um tiro de meta para a equipe tricolor. Josi Freitas, como é que tá aí os técnicos à beira do gramado? Isso, Edu. Os dois técnicos estão bem tranquilos até então, se a gente levar em comparação a outros técnicos, né? O Laroca conversa ali com o Rinaldo, como você mesmo falou, tem sua pranchetinha ali, já entregou para o Rinaldo. Do outro lado, o técnico da equipe do Ceará também está mais tranquilo ali, observa, mãos cruzadas, reclama pouco. Então está bem tranquilo aqui na beira do campo. Os jogadores, na verdade, do banco de reserva, tanto de Fortaleza quanto do Ceará, que reclamam mais do que os próprios técnicos. Muito bem, Josi Freitas, francamente uma das melhores profissionais aqui na tela da FCF TV. Acompanhando aí, olha que jogada do Neto. Dois na marcação ainda, insiste, o Neto tentou o toque no meio, a bola acabou sobrando com o Pedro Miguel, mas acho que a bola acabou ganhando a linha lateral, saindo, melhor dizendo. A jogada foi bonita. O Neto, apesar de ser um centroavante mais fincado ali, mas ele percebe que ele tem uma certa habilidade, mas na grande maioria das vezes ele acaba sendo isolado ali, fica muito difícil fazer alguma coisa sozinho. O Bruno tentou passar por ali no setor direito, a bola bateu na marcação, voltou. É mais um lateral para o time tricolor. Vamos chegando aí com 36 minutos do primeiro tempo. Daqui a pouco tem o intervalo interativo aqui na tela da FCF TV. Tem mais Lucas Silva. Agora a gente vai trazer, claro, os melhores momentos desse jogo, que até o momento vai ter um pouco de trabalho aqui, meu parceiro Douglas Silva, para poder trazer assim alguns melhores momentos. Quem sabe agora? Olha o vozão com o Pedro Miguel. Mas já o pano já fora levantado. Lá do outro lado, impedimento marcado. E aí vai ter um pouco de trabalho, Lucas Silva, nosso querido Douglas, aqui para poder pinçar um dos melhores momentos, porque o jogo é muito estudado, é muito... muitas faltas ali no meio do gramado, e a criatividade, pelo menos até agora, não se mostrou nesse Clássico Rei. É um jogo sem tantas oportunidades claras, né? Com exceção da finalização do Mário, camisa 6 da equipe do Fortaleza, que acertou a trave, e no rebote o Caio Wesley acabou desperdiçando uma grande oportunidade, nenhuma das equipes criaram grandes oportunidades até aqui. É, o Mário, no qual fez menção agora aqui, o meu parceiro, na verdade ali... Olha, eu tenho uma dificuldade... Um enrosco. Camisa 2, Aloysio Neto, e o camisa 6, Mário. O Aloysio acabou interferindo ali na tentativa de cruzamento, né? Deu uma chegada mais forte, mais dura no lateral esquerdo da equipe do Fortaleza, e ele ficou na bronca, a arbitragem precisou ali e acalmar os ânimos dos atletas. Duelo de laterais. Verdade. Tem escanteio, o time tricolor, na marca de 37, quase 38. É o Mário que vai jogar essa bola, né, dentro da área. E aí... o cruzamento veio rasante. O Pedro Miguel, que estava ali na primeira trave, tentou tirar. Aí não passou. O Giz na chuteira, o Giz no taco, acabou espichando por ali. É mais um escanteio para o time tricolor. Cauã também na bola. É ele que vai para a cobrança. Perna direita na bola. Pé trocado é sempre perigo dobrado. Atenção, levantou na primeira trave e cortou a defesa. A bola vai sobrando aqui do outro lado. Em mais um lateral. Agora, curiosamente, Lucas, o camisa número 9, o Caio Wesley, não é aquele jogador em escanteios estar na área. Ele estava aqui do outro lado e não é aquele centroavante. Daqui a pouco você comenta, porque o Fortaleza tem lateral aqui com o Bruno. É o próprio Caio que recebe, não devolveu de maneira correta. Ó, o Caio não está lá na área. Normalmente, um camisa número 9, nessas jogadas, ele fica ali esperando a bola chegar para ele definir. Não é o caso do Caio, que embora está com a camisa número 9, mas não é aquele jogador que espera a bola para poder definir. Ele vem buscar jogo e às vezes está até em outros locais. Exatamente, Edu. É um atleta de muita mobilidade. Na verdade, o Caio Wesley, camisa 9 da equipe do Fortaleza, que em tese, né, o centroavante da equipe, acaba saindo mais da área justamente para fazer com que o camisa 10, Cauã, e o camisa 11, Juan Fidelis, eles tenham, possam fazer o movimento de infiltração, né? E numa dessas, surpreender a defesa da equipe do Ceará. É uma tentativa, o Fortaleza até agora não conseguiu ter êxito. Olha o Neto, dominou dentro da área, quem sabe o primeiro gol da equipe do Vozão! Chegou a marcação, tirou dali! O Neto dominou ali na área,
num pequeno vacilo da defesa tricolor. Você vai ver de novo no replay, ó. Dominou ante a marcação do Bruno. Chegou ali por baixo o Gerlânio. Acabou tocando a bola para fora. É escanteio para a equipe alvinegra, que agora tenta devolver a jogada perigosa através do esquinado. O Henrique Pires está por ali, o Luiz Renan também, a dupla de zaga da equipe do Vozão para tentar o arremate de cabeça. Olha o levantamento no miolo do gol, chegou, o goleiro cortou. Tem sobra. De novo a bola dentro da área. Defesa corta novamente, mas é o Vozão que insiste. O Luiz Pietro. Bola alçada no meio da confusão, tentou o toque de cabeça o Pedro Miguel. Pulou mais do que a zaga, mas não pegou em cheio na bola. Ela sai de novo em tiro de meta para o Murilo cobrar. Ó, o Vandoilson Pereira fez um comentário aqui. Daqui a pouco o Lucas pode até comentar em cima. Ó, o Ceará não tem um armador. Né? O Kawan Cross era o que fazia essa posição. O Curirim também. Não sei se eram jogadores da equipe alvinegra do ano passado, daqui a pouco o Lucas comenta, até porque também o tricolor tentando chegar, acabou ganhando por ali, lá vem a equipe tricolor, foi derrubado dessa vez por ali o Juan Fidelis, foi derrubado, na verdade foi o Mário que foi derrubado, porque o Juan Fidelis e o Mário, os dois são parecidos fisicamente e os dois estão com chuteira laranja, aí quebra o narrador, parceiro. E atuando pelo mesmo lado. Atuando pelo mesmo lado, meu amigo. Então acaba que a gente acaba se confundindo, até porque também o Mário é bem incisivo, né? Bem mais até do que o próprio Juan Fidelis, não guarda posição, e é o jogador mais ativo em termos de ataque do time do Fortaleza. Daqui a pouco o Lucas também vai comentar em cima disso, porque o Fortaleza tem de novo falta, é de novo o Mário na bola, e o próprio Cauã. Dois jogadores do Vozão na barreira, na marca de 41 minutos, quase 42. Carlos Laroca, olha com atenção, técnico tricolor, técnico Ramon Soares também. Chutou direto pro gol, Murilo defendeu! Edu, só mesmo confirmar o cartão amarelo para a equipe do Ceará, o camisa 2, Aloísio. Você vai ver de novo no replay, ó. Ajeitou por ali, daqui a pouco a gente traz o replay. O Cauã tem escanteio. Enquanto isso, tá sendo atendido ali o goleiro Murilo. Tá tudo bem com ele? Cruzamento na área. Agora sim, saiu de soco o goleiro Wellington. E aí o goleiro saiu de soco, tirou dali. Na sequência, a bola, na verdade, chegou antes de ir para as mãos do goleiro. O Wellington acabou saindo. Fez aquela curva. E o tiro de retorno já marcado. E já até cobrado. Diga lá, Lucas. O Ceará, ele está buscando, em 2024, um feito inédito no Campeonato Cearense Sub-17. Vai com você daqui a pouco completo. Lá vem a bola tocada. Aqui para o Cauã. Perna direita, atenção, trouxe para a canhota. Aprumou, bateu. Não pegou bem na bola. A bola ganha a linha de fundo, é mais um tiro de meta para o goleiro Wellington cobrar. Complemente, Cauã. Cauã, ó, Lucas. nenhum clube que disputou, que já conquistou o Campeonato Cearense Sub-17, conseguiu o feito de ser tricampeão consecutivo. O Ceará tem a possibilidade após conquistar 2022 e 2023. Então vai em busca aí do terceiro título consecutivo, que resultaria, Edu, no 8º título de campeonato cearense sub-17 na história do Alvinegro de Porangabuçu. O Ceará busca o octacampeonato. Já a equipe do Fortaleza tenta voltar a vencer o campeonato cearense sub-17 após 3 temporadas. A última vez que conquistou o troféu foi em 2021. Fortaleza busca retomar o topo do estado no sub-17. Caio Wesley tentou devolver para o Bruno. A bola foi bloqueada pela defensiva do time alvinegro. E acabou saindo para mais um lateral em favor do Fortaleza. Vamos nos aproximando dos 45 minutos. Daqui a pouco sobe a placa. Quantos acréscimos vamos ter nesse primeiro tempo? Eu acho que não vamos ter mais do que 3 minutos. Neto
Saiu bem da marcação, tentou o toque mais à frente, estava até impedido ali o Pedro Miguel, mas antes a falta já havia acontecido em favor da equipe do Vozão. Olha a inversão lá do outro lado. Quem domina por aqui é o Luiz. Aliás, o Luiz Pietro se apresentou para receber mais. É o Fortaleza que já busca a marcação alta ante a ofensiva da equipe do Vozão. A placa já está por aqui. Daqui a pouco a Josi Freitas vai nos trazer. Mais três. Vamos até 48. Olha o toque no comando pro Neto. Tentou tocar para trás. Olha o Ceará chegando! Gol! Lucas Teixeira pro Ceará! No lançamento lá do outro lado, você vai ver de novo no replay, ó, o toque no comando pro Neto, ele cruzou, e aí, parceiro, chegou de pé de esquerda na bola, Lucas Teixeira, botou no canto esquerdo do goleiro Murilo, que nada pôde fazer, e a bola foi morrer no fundo do arco, abre os trabalhos o time do Vozão, é o meu parceiro Lucas Teixeira, já botou a bola, já saiu comemorando, bateu lá na bandeirinha, saiu pra galera pra comemorar, apontar pra cima, agradecer aos céus, é o Vozão na frente nesse primeiro tempo, meu parceiro Lucas Silva, aniversariante da tarde, esse gol vai da resenha. Jogada oriunda do lado direito ofensivo da equipe do Alvinegro, né? O Neto saindo mais, deixando de ser a referência, buscando essa bola, recebendo em profundidade pelo lado direito e serve Lucas Teixeira. Lucas Teixeira que chega ali como elemento surpresa para abrir o marcador para a equipe do Ceará. O Ceará que não criou tantas oportunidades, mas na primeira chance criada, trabalhada, a equipe conseguiu ser efetiva e colocar a bola no fundo das redes. Vence o Ceará nesse momento, vitória parcial por 1-0, Edu. Edu? Diga lá, Josi. E com esse gol, o Lucas faz seu terceiro gol aí no Campeonato Cearense Sub-17. Três gols aí pro Lucas Teixeira. É, já tá acostumado a balançar as redes. Ô, camisa número 8 do Vozão, mas o Fortaleza tenta atacar. Olha o lançamento aqui na segunda trave pro Cauã. A bola foi muito longa, muito comprida. Ela acaba saindo pela linha de fundo em tiro de meta para o goleiro Wellington cobrar. Vamos nos aproximando do fim do primeiro tempo, já vamos chegando aí aos 48, o tempo extra dado pelo árbitro da partida. O Vozão saiu na frente, partiu na frente, vai vencendo pelo placar de 1-0. E aí, meu amigo, vai pro intervalo com mais tranquilidade, deixando o abacaxi no vestiário da equipe tricolor. É Clássico Rei, parceiro. Clássico Rei se joga, Clássico Rei se transmite aqui na tela da FCF TV. Olha a bola longa, resvalou, olha o Neto de novo, a perrinha da zaga tricolor, chegou por ali na contenção, o Cauã. Enquanto apita, pela derradeira vez neste primeiro tempo, o senhor Everton Rodrigues, fim de papo, na primeira etapa, aqui no estádio Presidente Vargas. Placar parcial, o Ceará vai vencendo o Fortaleza pelo placar de 1-0, o gol foi do Lucas Teixeira. E aí, meu amigo, é Clássico Rei, sempre Clássico Rei. A nuance é diferente, o ambiente é diferente e também o trabalho é diferente. Josi Freitas lá entrevistando, parece o Cauã, atleta do Fortaleza. É isso, Josi? Exatamente, estou aqui com o Cauã Saturnino. Um jogo muito difícil aí no primeiro tempo, muito disputado. Fortaleza teve muitas oportunidades, mas no final não conseguiu concluir. O que é que faltou aí para a equipe tricolor abrir esse placar? Faltou aproveitar as oportunidades que a gente teve e não soube aproveitar, mas vamos escutar o professor agora e voltar mais forte pro segundo tempo para aproveitar a oportunidade. Obrigada, viu? Tentar falar aqui com o jogador da equipe do Ceará, já tá aqui pertinho, autor do gol da equipe Alvinegra. Um jogo muito disputado, né? Por diversas vezes, principalmente o Ceará foi acionado ali na parte defensiva, mas aí já nos acréscimos consegue fazer esse gol aí, né? Fala um pouquinho aí de como foi esse primeiro tempo e fazer um gol agora já nos finalmente, né? Pra ida do intervalo. Ah, um jogo muito disputado, jogo difícil, é clássico, sempre disputado. Soubemos se defender, sofremos, soubemos sofrer também. Hora de atacar, conseguimos pisar, chegar com
com dificuldades também na defesa deles. E é isso, agora eu vou escutar o professor, estudar as novas estratégias e voltar forte no segundo tempo aí. Obrigada, viu? É isso, Edu. As duas equipes vão voltar para estudar o que o professor tem a dizer. E tem uma mosca aqui perturbando, viu? Ah, rapaz, pelo tá amor de Deus. Tá aqui direto na hora da entrevista. Já saí. É, rapaz, se abane aí. Hoje, muita mosca na nossa querida capital, né? Por conta das chuvas também. Intervalo aqui na tela da FCF TV, intervalo interativo. Antes de fazer um comentário um pouco mais estendido, eu queria que o meu parceiro Lucas Silva, aniversariante da tarde, desse dois dedinhos aí de comentários, né? Falando um pouquinho, principalmente no que foi esse jogo, esse primeiro tempo, onde o Fortaleza mais atacou, mas quem foi melhorando no decorrer do primeiro tempo e chegando a finalizar para dentro da meta foi a equipe alvinegra. Mais ou menos assim o estudo do primeiro tempo, falando de uma maneira bem sintética, meu parceiro Lucas Silva. Exatamente, Edu. Fortaleza concentrava mais a fase ofensiva pelo lado esquerdo, principalmente com o Mário, né, participando muito do setor ofensivo, da fase ofensiva, ele que é lateral esquerdo, um jogador mais agudo da equipe do Fortaleza, e o Ceará não conseguia trabalhar tanto essa bola. Na primeira jogada mais trabalhada da equipe alvinegra, o Neto se deslocou mais para a ponta direita e serviu o Lucas Teixeira, e aí o Ceará conseguiu sair em vantagem desse primeiro tempo. Um gol que pode mudar o contexto da partida, e a gente fala mais daqui a pouco, Edu. Muito bem, a gente vai daqui a pouco, temos melhores momentos. Antes da gente trazer os melhores momentos, deixa eu trazer a galera que participa aqui na nossa transmissão. Ó, seja muito bem-vindo a você que sempre interage aqui na tela da FCF TV. Ó, quem já está por aqui é o Evandro Júnior, muito feliz pelo placar de 1-0 para o time do Vozão. O Felipe Menezes também aqui conosco. Adrian Riquelme. Amanda também com a gente. Uma razoável predominância dos torcedores do Ceará aqui na tela da FCF TV. O Nunes também aqui com a gente. O Arilson, a Sabrini também aqui conosco. O Samuel também aqui comentando conosco. Que é interessante e importante demais, meu parceiro, você deixar o seu like aqui na nossa transmissão. No momento nós temos 331 likes, e você que chegou agora, seja muito bem-vindo aqui à nossa transmissão, e já deixa o teu like aqui também para a gente poder saber que o nosso trabalho está sendo bem feito e também bem quisto por vocês. Diga lá, Lucas. E a audiência tá muito boa, tá, Edu? Rapaz. Ao longo do primeiro tempo a gente bateu quase 1.500 pessoas simultâneas acompanhando esse Clássico Rei, e a gente está competindo só com a Champions, tá, Edu? Muito bem. Tá rolando simplesmente Real e City e Arsenal e Bayern. Nossa. E aqui, Clássico Rei Sub-17, o torcedor tá abraçando o nosso trabalho aqui. E a gente aproveita também, para além de pedir o like, para que você se inscreva no canal da Federação, porque já estamos com 115 mil inscritos. No final, há pouco tempo, a gente bateu 100 mil e a gente tá aí rumo aos 130. A gente quer chegar aos 130, então se inscreve, deixa o like e siga acompanhando tudo, todo o trabalho desempenhado por essa equipe tão competente e que se esforça diariamente para levar o melhor do futebol cearense para você, torcedor. Lembrando a você que além aqui do YouTube, você também pode inscrever-se e nos seguir no Instagram, @FCFOficial, o X, antigo Twitter, @FCFutebol, o Threads, através do FCFOficial, e no Facebook, FCF Edu, Futebol. Diga lá. No Instagram da Federação, inclusive, batemos 100 mil seguidores. Mais uma marca aí, muito expressiva, que reforça, né, o nosso trabalho aqui como um todo da equipe da Federação Cearense de Futebol. E Edu, antes de mais nada, só para dar uma passada aqui, o Tirol terminou, tá? O jogo lá no CT Cefat. Tirol vence a equipe do Calouros do Ar por 2-0. No CT Granja da Tijuca, o Aliança venceu a equipe do Anjo do Céu por 1-0, e nesse momento a bola rola para Atlético versus Tiradentes. Atlético e Tiradentes, bola tá rolando pela 7ª rodada do Campeonato Cearense Sub-17, esse jogo que tá acontecendo lá no CT Cefat também. Muito bem. Ó, ocorreu bem recentemente a fórmula de disputa, né? A reunião sobre a fórmula de disputa do Campeonato Série C 2024, ou seja, equipes que vão tentar aí ascender a Série B
para 2025 e, claro, com total cobertura aqui da FCF TV. Uma alegria poder começar uma competição com 7 equipes, né? A terceira divisão, a gente sabe que cada divisão, que da primeira para a segunda para a terceira, aumenta a dificuldade, né, dos clubes em participar das competições. Mas até foi uma surpresa positiva, 7 equipes. A gente estava pensando aqui, eu, o presidente Mauro, o outro vice-presidente, o Mauro Neto, como é que a gente ia fazer, que precisávamos de no mínimo 4 equipes. E, com a surpresa nossa, 7 equipes aí estão aí, já devidamente registrados aqui para participar dessa competição. Então, será uma competição em 6 jogos, né, na primeira fase para cada equipe, né, 3 em casa, 3 fora. Segunda fase, já tem as semifinais de volta e, consequente, uma partida final. Então, mais uma vez aí, a federação que acaba de concluir a sua primeira divisão, a segunda divisão em andamento, e a gente já sempre pensando na terceira, as competições amadoras. Então, assim, aqui o trabalho é constante, né? O presidente Mauro, desde que assumiu com a gente aqui, a cada ano que passa, vem aumentando o número de competições, e isso é extremamente importante para dar cada vez mais oportunidade para esses jovens que vão disputar aí uma competição oficial. O regulamento já estava mais ou menos dentro do que a gente estava prevendo, né? É um turno único de jogos de apenas ida, 6 jogos, né, na primeira fase, e para aqueles que passaram da primeira, semifinal e final. A expectativa é boa, então a gente já vem fazendo um trabalho já a longo prazo, né? Inclusive iniciamos os treinos já em janeiro, já de forma bem gradativa, aproveitando alguns atletas da base. Se Deus quiser, a gente vem chegar forte na competição, sabendo das dificuldades, né? Grandes equipes a gente vai enfrentar, mas com muita humildade, pé no chão, a gente espera esse ano conseguir o acesso à Série B. A gente sabe que a equipe do Sport Clube Limoeiro, né, é uma equipe, uma cidade apaixonada por futebol, né? O Sport, a gente está aí nessa luta aí, né, atrás do acesso, né? E esse ano a gente está bastante confiante aí, né, com a nova diretoria. Esperamos aí fazer aí um grande campeonato e quem sabe aí buscar a Série B. E a respeito aí do Conselho Técnico, né, realmente era isso, né, as equipes que tem, né, e acho que ficou bom para todas as equipes, né, e agora é trabalhar já para poder disputar esse campeonato. Vamos preparar um time para a competição. A gente já foi campeão uma vez do Cearense, né, da terceira divisão. Infelizmente, não foi possível disputar a Série B, questões financeiras, mas com certeza esse ano a gente vai tentar melhorar. Vamos jogar, provavelmente a gente vai jogar em casa, porque nós estamos preparando nosso estádio e a competição necessita muito do apoio da torcida, né? Porque sem apoio da torcida é complicado. E com certeza o estádio vai estar preparado e vamos tentar ser campeão novamente, né? É, muito feliz em estar retornando, né, ao futebol cearense profissional. O último ano que a gente jogou foi em 2022. E a gente espera que a gente possa fazer um campeonato bacana, que possa fazer a mesma campanha que a gente fez em 2022, que foi chegar às semifinais, e que a gente possa também ter o acesso esse ano. A gente não vai jogar em Itarema, o nosso mando de campo vai ser no Caucaia. E esse ano a programação é unir alguns jovens jogadores, praticamente sub-20, com jogadores até 23 anos também. Aqui já dá praticamente não, está recomeçando do zero, né? Com o apoio de vários amigos lá em Xadá, doutor Valmir também, né, da Prefeitura Municipal de Xadá, e a gente vai tentar fazer um bom trabalho, né? A equipe tradicional, a gente está aproveitando essa situação, tentando tirar todos os laudos do estádio para que a gente possa jogar em casa, que os outros anos isso dificultou muito. Então a gente está começando esse trabalho do zero e tentando fazer o mais simples possível para que a gente faça uma competição regular. Fala, parceiros! Intervalo! Clássico Rei pelo Campeonato Cearense Sub-17, por enquanto, 1 pro Vozão, 0 para o Leão. Para você que chegou agora, a gente vai trazer os melhores momentos deste primeiro tempo, onde teve uma leve predominância da equipe tricolor, mas foi o Alvinegro que acabou, já na metade pro fim, abrindo o marcador. Tudo isso você acompanha agora nos melhores momentos desse, por enquanto, Ceará 1, Fortaleza 0.
decisão errada há pouco e o Brian acabou recuperando a posse da bola para a equipe do Fortaleza. Lá vem o tricolor com o Mário, chutou direto pro gol! Ah, mas foi de muito longe. Olha o Ceará avançando pelo setor direito, fez o drible, atenção, cortou, outro chapéu, quem sabe, tocou de cabeça pra dentro da área buscando o Neto, chega a marcação, tira dali. Prejudica muito a fase construtiva da equipe, é um time que não consegue ficar tanto com a posse, vai você. Lá vem um chute pro gol! A bola de... A marcação tá sozinho. E aí, isolado, acabou não tendo muito o que fazer. Tocou a paz atrás para o Luiz Pietro, que chutou de longe. E aí o goleiro estava um pouco adiantado, mas ele chutou. Pro goleirão, Alvinegro, na marca de 32 minutos. Tem o Mário por ali. É o Cauã na bola. A bola acabou. Lá no meio da confusão. Na marca de 34 minutos, levantou. E acabou deixando passar por ali o goleiro Murilo. Conseguiu ter êxito. Olha o Neto, dominou dentro da área. Quem sabe o primeiro gol da equipe do Vozão. Chegou a marcação, tirou dali. O Neto dominou ali na... Bola alçada no meio da confusão. Tentou o toque de cabeça o Pedro Miguel. Pulou mais do que a zaga, mas não pegou em cheio na bola. Ela sai de novo em 48. Olha o toque no comando pro Neto. Tentou tocar pra trás. Olha o Ceará chegando! Lucas Teixeira! Lucas Silva, 1 pro Ceará, 0 pro Fortaleza. Você já falou um pouco de como é que foi o primeiro tempo. Mas, o que deve ter conversado? Primeiro, né, o Ramon Soares. O que deve ter conversado? Manter, de repente, o ritmo e tudo mais. Será a tônica da equipe alvinegra. E o Carlos Laroca, hein, que levou esse abacaxi pra primeira etapa. Agora vai ter que... Né? De uma certa forma, mudar a sua equipe. Não sei se vai ser em termos de peças. Enfim, relate aí, discurse acerca de como é que vai ser esse segundo tempo. Bom, Edu, como eu disse há pouco, o gol dá mais tranquilidade à equipe do Ceará, né? É um gol que realmente que muda o contexto da partida. A gente viu um Ceará realmente sofrendo mais, cedendo muito espaço à equipe do Fortaleza, e a tendência é que o Ceará consiga se fechar mais para buscar sair em contra-ataque e buscar definir o resultado da partida. Pelo lado do Fortaleza, é manter o ritmo e talvez trabalhar um pouco mais a posse da bola, sobretudo nas laterais. O Fortaleza tenta muito jogo por dentro, mas o Ceará vai buscando fechar essas opções de passe. E aí você tem o Mário, que está muito participativo no jogo pelo lado esquerdo, você tem o lado direito também, onde você pode atacar mais a equipe do Ceará. Enfim, é um jogo que ainda está muito estudado. O Ceará conseguiu um gol no apagar das luzes do primeiro tempo, um gol que não reflete o que foi o primeiro tempo, porque de fato o Ceará não criou tantas oportunidades como a equipe do Fortaleza. A gente lembra que nos minutos iniciais, aos 12 minutos, o Caio Wesley perdeu uma grande oportunidade de colocar o Fortaleza em vantagem aqui no estádio Presidente Vargas. E aí, como disse, o gol muda o contexto da partida. O Ceará vai passar a se defender mais, vai buscar mais sair em contra-ataque. O Neto vai continuar pisando mais na linha de impedimento ali, entre os defensores, para tentar surpreender. E o Fortaleza vai precisar ir mais para o campo ofensivo. Ou seja, vai ceder mais espaço para a equipe do Ceará. O Neto, apesar de ter dado assistência, tá muito isolado na fase ofensiva, tá muito isolado como o último homem do ataque, né? Precisa de uma participação maior do Luiz, do Luiz Pietro, do Pedro Miguel. Então assim, o Ceará precisa de mais jogadores preenchendo essa fase ofensiva para buscar agredir a equipe do Fortaleza e ampliar o marcador aqui no Presidente Vargas. Bola no centro do gramado, Josi Freitas tem mais informação. O primeiro tempo, tá? Sem substituições. Muito bem. Bola no centro do gramado, vai começar o segundo tempo. É o Vozão que vai mexer na bola nessa segunda etapa, olhando todos os detalhes ali para dar o apito inicial. O senhor Everton Rodrigues. Você já também pode continuar mandando a sua mensagem aqui para o chat da FCF TV. Apita! Pela primeira vez na segunda etapa, o árbitro do jogo, a bola volta a rolar no gramado verde do estádio Presidente Vargas. É o segundo tempo, sétima rodada do Campeonato Cearense Sub-17. É Clássico Rei aqui na tela da FCF TV. Tentava já avançar por ali o Anthony. A falta foi marcada. E tá bem, né? Nem comentamos muito sobre a arbitragem, meu parceiro Lucas Silva, mas um primeiro tempo tranquilo
do Everton Rodrigues. Sem dúvidas, administrando bem a partida, conseguindo controlar a energia do jogo, né? Clássico Rei é muito difícil de você controlar, ainda mais na base, né, Edu? Onde os ânimos estão à flor da pele, enfim. Mas o árbitro da partida tem feito fez um bom primeiro tempo e, se continuar nessa pegada, tem tudo para fazer também um bom segundo tempo. Fez uma boa jogada ali o Bruno Santos, meteu três dedos na bola, mas, de novo, o Neto, como até nós já falamos anteriormente, fica naquele limite ali da linha de impedimento. Mais uma vez ele acabou sendo flagrado, pano levantou, impedimento marcado e até já cobrado pela equipe tricolor, que vai perdendo pelo placar de 1 a 0, melhor dizendo. Já tentava avançar por ali o Gerlânio, olha a bola longa. Aí ficou fácil para a defesa do goleiro Wellington, que não tem nenhuma pressa. Vozão vai vencendo pelo placar de 1 a 0. Outra bola longa, dessa vez é buscando o Neto. Dá contenção por ali. Chegou bem o Cauã, de cabeça tocou. O Murilo sai, tem pressa a equipe tricolor. Pede para avançar o Gerlânio. Agora sim, outra bola longa. Dessa vez é buscando o Caio Wesley. Perna esquerda na bola, cruzamento foi fechado demais. Já infiltrava-se por ali o Juan Fidelis. Rapaz, agora, mas são parecidos, viu? O Juan Fidelis e o Mário, olha, são mais parecidos que saco de estopa. Por isso que a gente estava confundindo ele, Lucas, porque são duas pessoas, dois meninos muito parecidos, com quase o mesmo biotipo, a cor da chuteira parecida. Ó, olha o Mário chegando por aqui. Acabou dando certo a marcação, mas não aproveitou o Brian. Mas é o Fortaleza que retoma com o Cauã. Vai avançando, chutou. Nossa, mãe do céu. E aí foi meio no desespero, né? Se empolgou demais o Cauã, zagueiro tricolor. Mas tem que arriscar também, até porque também a gente vê pouco os arremates de fora da área. Sai. Toca a bola atrás o time da equipe alvinegra, que é o Luiz Renan. Tenta sair da marcação. Tentou a bola longa dessa vez. O Cauã. E aí, na tentativa de dominar a bola, o outro Cauã. O Cauã Saturnino. Camisa número 10 do Fortaleza. Acabou sendo derrubado. Falta marcada. Falta que vai levar a perigo a meta do goleirão Wellington. Você vai ver de novo no replay, ó. Tentou a disputa de bola ali com o Bernardo, que já tem cartão amarelo. Por isso que uma certa exigência ali de um segundo cartão amarelo para o camisa número 5 do time do Vozão. Mas marcou somente a falta e aí vai tentando contar os passos. Ó, e pede para se acalmar ali o Bernardo. Você vê a preocupação do goleiro Wellington. Edu, diga lá. Mandar dois abraços aqui. José assistindo lá de Maracanaú. E Dona Leda, né? Também a Dona Leda e o seu José lá do Maracanã. Lá do Jaçanaú. Exatamente. E mandar também outro abraço para um companheiro nosso, Robson Nogueira, que narrou brilhantemente Sim. a final do Campeonato Cearense de 2024, com o 46º título da equipe do Ceará. E tá de férias, viu? Ora. Todo besta ele. Mas apareceu aqui no chat, acompanhando a transmissão, me desejou feliz aniversário também. Um abraço. Robson Nogueira, grande companheiro aqui da FCF TV. Um grande profissional e um grande amigo também. Na bola o Cauã. Os dois Cauãs, melhor dizendo. Perna direita na bola! Também não pegou bem nela, lamenta bastante ali o zagueiro camisa de número 4. A bola ganha a linha de fundo em mais um tiro de retorno. Tiro de meta para a equipe do Vozão, você vai ver de novo aí no replay, ó. Agora, curiosamente, ó, o lado direito do goleiro fica bem exposto. Você acerta ali, parceiro. Nem eu chego nela. Tira a defesa. Não, você, quando eu tô com você, eu... Cuidado. É. A última vez que você se colocou nessa posição... Homem, pelo amor de Deus. Rendeu, viu? Olha, pronto. Falou disso agora, vou ganhar outro troféu daquele. Toca a bola... A equipe do Fortaleza aqui do lado esquerdo. Boa jogada do Mário. Vai avançando. Olha o lançamento para o comando de ataque. A zaga corta de cabeça. É, talvez o Fortaleza vai perdendo o jogo, mas tem esse destaque aí, que é o camisa número 6, o Mário.
Você vai ver de novo o replay, ó. A jogada parou na frente da marcação. E aí botou debaixo das pernas do Bruno Santos. Boa jogada do atleta da equipe do Fortaleza. É o Brian. Tocou no meio, Fortaleza avança suas linhas, tenta roubar a bola, acabou dando certo aqui com o Juan Fidelis. Passou o pé por cima da bola. Mário recebe. Faz a proteção. Tenta conduzir. Chegou de novo na marcação. O Bruno Santos dessa vez derrubou o lateral esquerdo do time tricolor. Tem falta. E já vai chuveirar essa bola dentro da área. Você já observa aqui, ó, o auxiliar técnico já disse, ó, você pega a bola aqui, você joga para lá. E aí todas as orientações da comissão técnica encabeçada pelo professor Carlos Laroca. Do outro lado, ali o Ramon Soares também confabula com a sua comissão técnica. Edu. São os dois técnicos, portanto, tentando ali achar jeitos para poder fazer avançar as suas equipes. Lucas, daqui a pouco você fala porque tem uma jogada perigosa. É o Cauã Saturnino, camisa número 10. Mário também por ali. Tenta o empate o time tricolor. O Vozão vai vencendo pelo placar de 1-0. 7 minutos, levantamento na boca do gol. A bola nas mãos do goleiro Wellington. Diga lá, Luquinha. Com essa vitória parcial da equipe do Ceará por 1-0, o Ceará vai chegando aos 21 pontos, 7 partidas, 7 vitórias. Caso se confirme, 100% de aproveitamento, 32 gols marcados e apenas um gol sofrido até o momento, saldo de 31 da equipe do Alvinegro de Porangabuçu. Lançamento do comando, atenção, chute pro gol! A bola passou! No bom lançamento do Cauã Saturnino, já buscando ali no ponto futuro, o Caio Wesley, você vai ver no replay, ó, lançamento de perna direita, conseguiu a ligação com o Caio, dominou, perna esquerda na bola, a bola não foi no rumo da meta, mas pelo menos chegou mais uma vez o time tricolor em busca do gol de empate, ó, você vai ver de novo no replay, não conseguiu pegar em cheio na bola, apesar da marcação do Henrique Pires. É o Fortaleza tentando o gol de empate. Edu, e esse movimento do Caio Wesley é um movimento realmente para confundir o sistema defensivo do Ceará, porque ele sai da ponta esquerda, fazendo ali uma ruptura, né, cruzando até o meio da área para receber e finalizar. Quase aí o Fortaleza empata a partida aqui no estádio Presidente Vargas. Olha o Mário de novo tentando sair ali de trás, dessa vez. Tentou a bola longa, já buscando o Cauã. A zaga chega cortando, acabou dando certo. E a bola acaba sobrando com a equipe do Vozão. Mande a sua mensagem aqui para o nosso chat. A gente vai colocar você também para participar aqui da nossa transmissão. Acabou chegando por ali um pouco mais ríspido o Brian. O Aloysio reclama com a arbitragem, chega junto ali, mais forte também o Everton Rodrigues. É clássico rei, parceiro, clássico rei, sempre tem tensão, sempre tem momentos importantes. E claro, você acompanha tudo aqui na tela da FCF TV. O Pedro Roberto, aqui na nossa transmissão, Valclécio Paz, pede para mandar um alô para o Lindoaldo, lá em Russas, que é pai do jogador Caio Wesley. Amanda aqui com a gente. O Thiago Araújo. É o Ceará que tenta avançar ali com o Bruno. E acabou sendo derrubado pelo Cauã Saturnino. E o cartão canta ali para o camisa número 10. Que diz que foi na bola, reclama bastante, se vê aí no destaque. Tá bem indignado o Cauã, daqui a pouco a gente vai ver se de fato a falta foi pra isso mesmo, ó, você vai aí. Cartão confirmado. E o Ramon Soares, apesar do placar favorável, coloca o banco de reservas já pro aquecimento. Também já conversa por ali com o Henrique Pires. Enquanto está sendo atendido ali o atleta alvinegro. Calma, chega. Por ali também.
Isso aparentemente é com camisa 7 aqui da equipe do Ceará, tá recebendo atendimento. O que é aquele sprayzinho mágico ali no tornozelo esquerdo dele, mas já vai levantando aí tranquilamente, vamos ver se tem condições de jogo. É, o Cabão foi lá, pediu desculpas. Edu, diga lá. Vendo daqui de cima, a Josi pode até confirmar, parece que o Everton acabou dando uma bronca ali no Ramon por alguma reclamação do técnico do Ceará. Foi lá, conversou com ele, pediu pra ter a cabeça, manter a cabeça no lugar, o técnico do Alvinegro de Porangabuçu. Isso, eu vou falar aí o que ele disse, o linguajar cearense. Ele disse, ó, sem desculhambar o adversário, sem desculhambar o coleguinha. Muito bem. Será que ele é do Cascavel também, hein? Sei não. Trabalha a bola na metade do gramado. A equipe tricolor. Mário domina, traz pro meio, calcula a jogada com o Brian. Faz a inversão lá pro lado direito. Na busca do Luan. Esse é o Anthony. Toca mais atrás com o Bruno. Será bem fechado. Fortaleza toca a bola de um lado, toca a bola do outro. Pra tentar furar a retranca do adversário. A bola longa buscando aqui o avanço do Mário. E acaba saindo em lateral para o Aloysio cobrar. Acabou marcando um toque de mão do Gerlânio. E o jogo vai ficando do jeito que o Ceará quer. O Ceará quer realmente isso mesmo. Quer um jogo mais pinicado, um jogo sem mais prosseguimento. Vai vencendo pelo placar de 1-0. E aí quanto mais o jogo ficar, né, Lucas, nessa morosidade como está agora, é um bom negócio para a equipe alvinegra. Sem dúvidas, Edu. E nessa brincadeira aí, como a gente fala, né, Edu, que no Cearenseis, já se passaram 12 minutos e o Ceará segue com a vantagem, né? E o Fortaleza pouco consegue agredir a equipe do Alvinegro de Porangabuçu, que vai mantendo aí a sua solidez defensiva sem oferecer tanto risco ao adversário como aconteceu no primeiro tempo, né? Onde o Fortaleza, de fato, foi superior ao Ceará, mas foi a equipe alvinegra quem saiu com a vantagem no placar. Bola lá atrás com o goleiro Murilo. Edu, Oi. Pintou gol, tá? Pintou. Pingou, que nem diz o De Silva. Exatamente. 1-0 para a equipe do Tiradentes contra o Atlético Cearense. Duelo que iniciou há pouco lá no CT Cefate. 1 para o Tiradentes, 0 para o Atlético Cearense. Mais uma rodada do Campeonato Cearense Sub-17. Os principais jogos você acompanha aqui na tela da FCF TV. Olha o Cauã, tocou no meio para o outro Cauã. Fortaleza inverte o jogo aqui pela canhota. Mário domina de perna esquerda, olha para quem tocar. Tem ali, pode buscar o corredor com o Juan Fidelis. A bola vai para ele, na bola foi para o comando com o Caio. Caio dominou, jogou para frente aí. Foi bem inteligente. O camisa número 5, o Bernardo. Acabou chutando em cima do próprio Caio. E aí, Josi, vai ter alteração. A equipe tricolor chama ali dois atletas para conversar ao pé do ouvido o professor Carlos Laroca. Isso, já tem dois jogadores ali na conversa. Aparentemente está o camisa 22 do Jefferson. E o outro eu vou confirmar, mas vamos aguardar aí para saber quais são as duas substituições da equipe do Fortaleza. E aí o cartão vai cantar ali pro goleiro Wellington. Tava ali cozinhando o galo. Clássico, tem dessas coisas. Descarregou a bola para o ataque. Mais uma vez frustrado pela defesa tricolor, que tocou a bola para trás para a saída do goleirão Murilo. Vamos chegando próximo aos 15 minutos do primeiro tempo. 1-0 para a equipe do Vozão. É clássico rei aqui na tela da FCF TV. Cauã pede ali entre as linhas. Ele prefere inverter lá para a canhota. Tem atleta do Ceará caído no gramado. O árbitro deixa o jogo rolar. Lançamento para a área. Atenção. Tira a defesa ali com o Juan Riquelme. Agora vai ser atendido o atleta alvinegro. Paralisou ali o lance. Parece-me ali é o Pedro Miguel. Não sei se acaba sendo o camisa número 11 da equipe alvinegra. Enquanto isso, vamos ter alteração. Vai ter mudança aí para a equipe tricolor, José Freitas. Isso. Tem duas alterações, o camisa 22 e o camisa 19 já está aqui na espera, o camisa 22 Jefferson e o camisa 19 Gustavo Sobral. A gente na espera
fica na espera. E aparentemente a comissão técnica que pediu para dar uma segurada aqui na substituição. E do outro lado, pela equipe do Ceará, vai ter substituição também. É, vamos ter alteração, ó. Pede para entrar ali a maca. Para tentar. Um melhor atendimento para o camisa número 11 da equipe do Vozão. O Jefferson, Edu, que tem 16 anos, meio campista, disputou duas partidas da Copa São Paulo de Futebol Júnior pela Jacuipense. Muito bem. E depois foi contratado para integrar o Sub-17 do Fortaleza. A Copinha, a gente lembra, é uma competição Sub-20, né? E aí o Jefferson atua em duas partidas contra a equipe do Comercial de São Paulo e contra a equipe do Grêmio Novo Horizontino, também de São Paulo. É, Juan Fidelis vai sair? Para a entrada do Jefferson, não é isso, Josi? Isso, e vem mais outra substituição por parte da equipe do Fortaleza. Então serão três do Fortaleza e duas por parte do Ceará. Então vamos com calma. O Anthony também vai dar tchau. Entra também o camisa 17, Fernando, para a saída do camisa 7, Luan, pela equipe do Fortaleza. E o número 19, Josi, me repete o nome dele, por favor, Gustavo, que entrou na vaga Sobral. Do Anthony. Gustavo Sobral. Mexe bem em termos de... Daqui a pouco o Lucas comenta, porque vai sair o Luiz Pietro, do Ceará, não é isso, Josi? Isso, são duas substituições, a entrada do camisa 22 para a entrada... Perdão, entrada do camisa 22, Iago Emanuel, para a saída do camisa 10, Luiz Pietro. E a segunda substituição, a entrada do camisa 21, Arthur Felipe, na verdade, para a saída do camisa 9, Neto. Sangue novo do gramado, meu parceiro. Lucas Silva, dá oxigenada no meu campo, pode até deixar o jogo um pouco mais corrido, digamos assim, na segunda etapa, Lucas. Sem dúvidas, Edu, o Ceará opta por colocar o camisa 21, Arthur Felipe, ele que é centroavante, né, entra na vaga do Neto, é um jogador de maior estatura do que o Neto, né, maior porte físico, pode incomodar mais o sistema defensivo da equipe do Fortaleza. E aí o Luiz Pietro, que não contribui, vai com você. Lá vem agora o time do Tricolor, quem sabe pro gol de empate, olha o Caio pedindo por aqui, tentou toque mais à frente, chegou a zaga, cortou, mas o Fortaleza insiste. Mário vai avançando, olhou para quem tocar, já vai tocando a bola ali para o Gustavo Sobral, com o Mário. Pode concluir, Lucas. E a outra mudança é a saída do Luiz Pietro para a entrada do camisa 22, o Iago Emanuel. Iago Emanuel, que também é atacante, mas deve fazer essa função de falso 9, de também infiltrar. Vai. Olha o toque no comando agora para o Arthur Felipe, quem sabe o segundo gol! Felipe pro Ceará! No contra-ataque fulminante, a bola nos costados da defesa tricolor. Arthur Felipe invadiu a área, trouxe pra perna canhota e fuzilou pra cima do goleiro Murilo. Você vê de novo no replay, espia só no replay, apesar da chegada ali do Cauã. O Luiz Felipe, que acabou de entrar nos primeiros toques na bola, já colocou a de Itacu já no fundo do arco. Amplia o marcador, o Vozão. Arthur Felipe, camisa de número 21. Lucas Silva, Vozão, abre de lata o placar. Melhor dizendo, esse gol vai dar resenha, meu parceiro. É por isso que o futebol é tão emocionante, né, Edu? O Fernando, por exemplo, que entrou agora, viveu o oposto do que o camisa 21, Arthur Felipe. O Arthur Felipe entrou, tá com poucos minutos em campo e já marca o segundo para a equipe do Ceará. E o Fernando, que entrou também há poucos minutos, acabou sendo responsável, né? Porque numa bola lançada pelo Brian do meio campo, o camisa 17 da equipe do Fortaleza não consegue fazer o domínio. E aí, num contra-ataque fulminante, como você bem descreveu na sua narração, o Ceará amplia aqui no estádio Presidente Vargas, se aproximando ainda mais da vitória
e conquistando aí a sua 7ª vitória, né? Chegando aos 21 pontos no Campeonato Cearense Sub-17, ficando mais líder do que nunca, Edu. Agora, Josi Freitas, o banco de reservas da equipe alvinegra deve ter comemorado demais esse gol, porque a solução do segundo gol acabou saindo do banco, né? A reação aqui do Ramon Soares foi realmente muito, muito entusiasta. Isso, todos vieram comemorar aqui os seus companheiros, e só para também confirmar, é o primeiro gol do Arthur na competição, tá, Edu? Edu, diga lá. E você lembra que no retorno para o segundo tempo a gente falava sobre a mudança de contexto, né? Com aquele gol no final do primeiro tempo para a equipe do Ceará. É um gol realmente que deu mais tranquilidade para a equipe do Alvinegro de Porangabuçu, fez o Fortaleza se expor mais em campo, e aí num contra-ataque letal o Ceará consegue chegar ao segundo gol. E o panorama deve permanecer o mesmo. O Fortaleza deve subir a sua linha de marcação, né, pressionar mais. Olha aí! E lá vem de novo a equipe do Vozão! Aí levantou o pano! Assistente levantou o pano quando já de novo ia por ali o ataque da equipe do Vozão. Você vai ver daqui a pouco no replay. É, rapaz. De novo. Aí vai ficar, como bem disse o Lucas Silva, a tônica do jogo é o Fortaleza avançando, subindo as suas linhas e deixando esguarnecido aí o seu sistema de defesa. Exatamente, Edu. E a gente tem visto, né, o Ceará se aproveitando dessas bolas nas costas da defensiva da equipe do Fortaleza. E nesse último lance, a arbitragem acabou se equivocando, tá? Lá vem a equipe do... Lá vem a equipe tricolor aqui pela ponta. Quem sabe agora, levantamento na área. Vai entrar na bola! Gustavo Sobral, do Fortaleza! Numa bola despretensiosa, ele recebe a bola aqui, traz para a perna. Ele tentou, na verdade, o lançamento para a área. Só que não chegou o atleta 5, Bernardo. O Elton esperou o Bernardo chegar. O Bernardo esperou o Elton defender. E esse espera por mim, espera por aqui. A bola foi morrer no fundo do arco. Diminui a equipe tricolor. Gustavo Sobral faz o primeiro gol da equipe do Fortaleza. Meu parceiro Lucas Silva, para tacar fogo no jogo, o Leão diminuiu. É vacilo completo do Wellington, né? O Wellington mais uma vez cochilando aí. Tinha cochilado no primeiro tempo, acabou contando com a sorte. E agora ele leva um gol bizarro, né, Edu? Cruzamento despretensioso. E aí o goleiro falha, né? Leva um frango. Não consegue fazer a intervenção, a bola fácil, inclusive lenta, era toda do Wellington, o goleiro acabou não aproveitando. E só pra gente reforçar ainda, Edu, no lance anterior, pelo replay que eu vi aqui, não estava impedido o atleta do Ceará. E aí a arbitragem acabou sinalizando impedimento equivocadamente, o que poderia ter resultado no terceiro gol da equipe do Alvinegro de Porangabuçu. Edu? Diga lá, Josi. Houve também mais duas substituições por parte da equipe do Ceará, a entrada do camisa 13, Ernesto, para a saída do camisa 2, Aloísio, ele que levou cartão amarelo ainda no primeiro tempo, e a entrada do camisa 16, Bruno Gigante, para a saída do camisa 6, Juliano Riquelme. Muito bem. Olha, o Fortaleza se empolgou com o gol. Vai tentar o segundo, a bola tocada no meio. E na sequência, o Gustavo Sobral tentou retomar e acabou cometendo a falta. Ó, o jogo agora, parceiro, vai realmente trazer muitas emoções. Fortaleza, um jogo assim que tava... Rapaz, eu não sei se o Lucas concorda comigo. Eu acho 2x0 o placar mais enganoso que existe, parceiro. Que você pensa que tá tranquilo. Não, 2x0 e tal. Aí o outro time faz um gol, parceiro. Aí não tem como a equipe que fez o gol dar uma empolgada. E também não tem como a equipe que levou o gol ficar esperta. Daqui a pouco o Luquinha comenta, porque o Fortaleza vai agora no contra-ataque. Com o Caio Wesley, devolveu a bola lá do outro lado. Esperou ali o Jefferson, que de repente pudesse a falta ser marcada. Não aconteceu isso. E aí, a bola sai em lateral para a equipe alvinegra, lá do setor esquerdo do seu campo de defesa. Nesse momento, então, o Everton Rodrigues, árbitro da partida, decreta aí o intervalo. Intervalo não, que intervalo? Parada técnica. Parada para hidratação. E aí, a gente vai trazer, aproveitando, só confirmando, né, Josi? Então, saiu
o interessante, e até bom para mim daqui a pouco você falar, Luquinha, porque saiu o Aloysio, entrou o Ernesto, mudando a lateral direita da equipe alvinegra, e o Bruno Gigante entra na vaga do Juliano Riquelme. Ou seja, realmente é um... vai mudar ali os flancos a equipe alvinegra. Daqui a pouco o Lucas comenta acerca dessas mudanças. Ó, quem tá por aqui é o Adriano Riquelme, aqui conosco, Almério Rodrigues também, o Samuel, o Kaique Luiz aqui com a gente, a Sabrina também já conosco, a Amanda participando aqui também da nossa transmissão, MM também conosco, ou seja, todo mundo participando aqui da nossa transmissão. Temos aqui até o momento 437 likes, temos quase 1.500 parceiros assistindo simultaneamente. E aí eu peço a você que chegou agora, seja muito bem-vindo aqui à nossa transmissão e não esqueça de deixar o seu like. Para nós é muito importante o seu like e também você poder compartilhar essa transmissão aí nas tuas redes sociais. Lucas Silva, agora é a última oportunidade que os jogadores têm ali de confabular com os seus devidos professores, né? A gente vê o Rinaldo ali conversando bastante, Rinaldo, ex-jogador da equipe do Fortaleza, conversando bastante, até mais efusivo ali com seus comandados. Do outro lado, também da mesma forma, o Ramon Soares e a sua comissão técnica também conversa com seus atletas. E agora vamos chegar nessa segunda metade e última metade do segundo tempo. O que esperar desses últimos minutos desse Clássico Rei? Olha, acredito num Fortaleza mais participativo no setor ofensivo, né? O gol deu um novo ânimo aí para a equipe do técnico Laroca, inclusive com as mudanças, né, efetuadas para esse segundo tempo. O Ceará vai tentar manter a casinha fechada. O gol surge num lance despretensioso, não numa jogada trabalhada do Fortaleza, mas numa falha do goleiro Wellington. E o Ceará tem que se aproveitar dessa subida da equipe do Fortaleza para buscar esse ataque ao espaço vazio nas costas dos defensores, como aconteceu no segundo gol marcado pelo Arthur Felipe. Essa deve ser a tônica da partida daqui para frente, Edu. Lateral para o time do Vozão. É Clássico Rei aqui na tela da FCF TV. FCF TV que além de transmitir nesse momento o Campeonato Cearense Sub-17, também temos aí as finais da Série B. Estamos agora nas últimas horas, estamos na fase decisiva da Série B. Muito futebol ainda pela Série B e você acompanha os principais jogos aqui na tela da FCF TV. Olha o lance aqui para a direita para o Ernesto. A bola sobrou com Mário. Pede para avançar, olha o lançamento no comando, buscando o Kai Wesley. Dessa vez o lançamento foi feito. Agora, naquele gol, Lucas, você fica assim pensando, né? Mas foi falha de quem ali no sistema defensivo do Ceará? Foi o Bernardo que não chegou na bola ou foi do Wellington que acabou deixando ela passar? Na sua opinião. Para mim, do Wellington, Edu. O goleiro tá ali para defender as bolas fáceis e as bolas difíceis, sobretudo as fáceis, né? E aí o Wellington novamente cochila, assim como tinha acontecido no primeiro tempo. Dessa vez, como disse, não teve sorte e aí levou um gol bizarro, né? Recolocando o Fortaleza na partida, o Fortaleza que não vinha conseguindo criar tantas oportunidades. No lance despretensioso, recoloca o time tricolor de volta na partida e com possibilidade agora de buscar esse empate. Um resultado que era mais tranquilo ao Ceará volta a ficar perigoso, sobretudo porque o Fortaleza deve vir com tudo para buscar esse empate e até mesmo a virada. José Freitas, a gente observa que lá naquela escola ali ainda tem gente ainda, né? Tomara que não estejam deixando de assistir aula. Daqui a pouco você pede aí pro nosso Léo, né? Quando tiver um tempinho olhar. Olha, vem o tricolor chegando aqui, lado esquerdo com o Mário. Atenção, cruzamento rasante, a bola desviou na defesa, pegou na mão e é pênalti. Penalidade máxima para o Fortaleza. No avanço do Mário, aqui pelo setor esquerdo, a bola acabou batendo no braço do Luiz Renan. Tava bem, você vai ver de novo no replay, ó. É, não tem o que falar. Ele nem reclama. Ele nem reclama porque foi assim, no movimento natural, tudo bem. Mas o braço estava afastado do seu corpo. Tocou no braço, parceiro. Não tem para onde correr. Estava próximo ao lance o Everton Rodrigues e acabou marcando o pênalti. Tem a oportunidade de empatar o clássico. A equipe tricolor com o Cauã Saturnino. Na marca de 30 minutos fechados da segunda etapa. Fortaleza que estava perdendo pelo placar de 2-0. Conseguiu um gol
na marca dos 25 minutos e agora tem um pênalti à sua disposição. E aí o torcedor alvinegro lembra das cobranças de penalidade do fim de semana. O torcedor tricolor também lembra e quer que a história mude. Cauã, perna direita na bola, aprumou, bateu. Gol! Cauã pro Fortaleza! E a história mudou! O pênalti que tem sido fantasma na história recente do tricolor, dessa vez aqui na base, no sub-17, Cauã chamou a responsabilidade, perna direita na bola, a bola bateu no travessão antes de morrer no fundo do arco. Você espia de novo no replay, a calma, a tranquilidade, olhou, parou, viu que o goleiro se definiu e colocou lá no fundo do arco, Cauã Saturnino, camisa de número 10, Lucas Silva. Esse gol vai dar resenha. Olha só como o futebol é, né, Edu? No lance, mais uma vez, despretensioso, Fortaleza consegue chegar ao empate. O Fortaleza, que não vinha bem, não conseguiu manter o ritmo apresentado no primeiro tempo, mas consegue dois gols em momentos onde o Ceará era superior. E o Ceará perde toda a vantagem construída, que demorou para construir, que precisou de muito esforço para construir, e agora o jogo volta a ficar nivelado. E aí, vamos ver como vai ser o se portar das equipes até agora. Em diante. Tentava avançar, tenta ainda avançar a equipe do Vozão, ali com o Bruno Santos. E o Gigante acabou perdendo a bola, tem a oportunidade do contra-ataque. A equipe tricolor lá do outro lado com o Jefferson. Ele já trava, volta, recolhe o couro, já buscando o contato. Olha a inversão aqui para o Kai Wesley, domina. Na verdade, é o Gustavo Sobral. E acionou de novo aqui na esquerda. O jogador Mário que acabou ali se atrapalhando com a bola, pede desculpas. Eu acho que ele sentiu cãibra. Eu acho que ele acabou sentindo cãibras, ó. Não, acabou não se atrapalhando nada. Sentiu na hora. Ali, olha, coloca a mão ali por baixo da perna. Você vai ver de novo aí no replay, ó. Espia só no replay. Quando colocou na frente, aí acabou sentindo. E aí, parceiro, aí não tem bom, não. Espero que esteja tudo bem com camisa número 6, tricolor, que... Aliás, o setor esquerdo do Fortaleza foi o que mais trabalhou dentro desse jogo todo, né? Dali que surgiu o gol primeiro e depois o pênalti daquele lado, né? O setor esquerdo, exatamente, muito forte do time do Fortaleza, o meu parceiro Lucas Silva. É onde, como a gente já tinha destacado, né, Edu? É onde o Fortaleza concentra a sua fase ofensiva. Pouco você vê o lado direito ofensivo do Fortaleza sendo acionado, buscando criar oportunidades, mas o lado esquerdo é constantemente acionado para buscar... fazer com que o Fortaleza chegue mais próximo da meta defendida pelo goleiro Wellington. O Mário tá por ali fazendo aquele movimento próprio, né, da câmera, deu uma corridinha para estar tudo bem com ele, vai voltar a campo camisa número 6 da equipe tricolor. 33 minutos é clássico rei aqui na tela da FCF TV, 2-2. Olha a inversão feita aqui com o Ernesto, recebeu camisa de número 3, atenção agora, cruzamento rasante, chega, a zaga cortou a marcação ali com o Bruno. Pra você ver como a ausência de um atleta faz toda a diferença, né? O Mário, que tava aqui fora esperando a autorização da arbitragem, seu corredor tava todo aberto, e aí o atleta do Ceará recebeu a bola em profundidade, tentou o cruzamento, mas a defesa, o camisa 4 da equipe do tricolor do PC, fez ali a intervenção jogando a bola para escanteio. Escanteio para a equipe do Ceará. Vamos passando dos 34 minutos do segundo tempo, etapa final. É a sétima rodada do Campeonato Cearense Sub-17, 2-2 Ceará e Fortaleza. Cruzamento na primeira trave, o Mário estava muito bem ali postado, tirou do jeito que deu. Na verdade era o Kai Wesley, que estava ali ajudando o sistema defensivo. Olha a bola longa, no ataque tricolor, resvalou na zaga, a bola aí entrando de ponta de dedo, o Murilo foi lá e fez a defesa. Ó, de jogada despretensiosa, em jogada despretensiosa, você vê de novo aí, ó, Lucas Teixeira tentou o lançamento para a área, acabou tocando o Cauã de cabeça para trás, quase que pega o Murilo, que estava muito atento ao lance, acabou fazendo a defesa. Você vê de novo aí, ó, desviou, e aí o Murilo, talvez ela nem entrasse, mas o Murilo estava lá para poder conferir. Tem outro escanteio, a equipe do Vozão. Jogou na área, Murilo de novo de soco, tem sobra, atenção, chutou, a zaga rebateu.
Ali no balanço defensivo, Lucas Teixeira tentou de novo jogar essa bola no meio da confusão. A zaga da equipe tricolor cortou de maneira parcial. Olha o toque por ali do Bruno, cruzamento na área. Tentou, tira de cabeça a zaga. Mas a falta já havia sido marcada lá no campo, lá na área de defesa da equipe tricolor. Posse de bola para a defensiva leonina. 35, quase 36. E aí, José Freitas, tem movimentação do banco de reservas da equipe tricolor. Vão vir duas novidades por parte do professor Carlos Laroca. Isso. E dois jogadores aqui da equipe do Fortaleza já na espera para saber as substituições, mas aparentemente que já está aqui pertinho, camisa 20, Cauã Alves. Já entregou aquele papelzinho. Vamos tentar saber aqui as substituições. Muito bem. Teve falta marcada aqui o time do Vozão aqui pelo setor direito com o Bruno Santos. E o cartão parece que cantou para o camisa número 6 do time do Fortaleza, ali o Mário. Daqui a pouco... Aí teve, ó, teve um jogador... Teve ali membro da comissão técnica da equipe do Fortaleza que foi expulso. Deve ter falado alguma gracinha por ali. E o Everton Rodrigues expulsou. Lá vem a equipe do Vozão. Lançamento para dentro da área. Olha o desvio de cabeça. Atenção, conclusão. Levantou o pano, impedimento marcado. Levantou o pano ali, assistente de número 1. Camisa 20, Cauã Alves. E camisa 18. O Wendel já está aqui na espera para fazer a substituição e quem foi expulso foi o Anderson, tá? Da parte da comissão técnica da equipe do Fortaleza. Muito bem. Não, mas como o Fortaleza tem Cauã, hein? Ele, acho que ele vai sair, ele vai tirar um Cauã para colocar outro. Confirme aí, Josi. Entra o camisa 20, Cauã Alves, para a saída do camisa 10, Cauã. Cauã por Cauã. Sai um Cauã, que é o Saturnino, entra o Cauã, que é Alves. E aí parece que vai sair o Caio Wesley, não é isso, Josi? Isso, entra o camisa 18. Wendel para a saída do camisa 9, Caio Wesley. Fortalece o setor de ataque, o professor Carlos Laroca, meu parceiro Lucas Silva. E aí fica aquela sombra, né? Aquele mote que talvez vá querer se insinuar e fazer o gol da virada. A equipe tricolor, Lucas. Sem dúvidas, Edu. Esse é o foco do Fortaleza. O Fortaleza não fez um grande segundo tempo, mas agora vai se lançar o ataque justamente para buscar esse terceiro gol. Buscar manter a invencibilidade, o 100%, né? Na verdade, na competição. E aí vai com força máxima na fase ofensiva, com fôlego renovado, para tentar surpreender a equipe do Ceará. Gerlânio. Toca a bola atrás ali com o zagueirão Cauã. Gelândio pede por aqui, recebe o camisa número 3 da equipe tricolor. Vai se aventurando ali pelo setor de ataque, tentou sair da primeira marcação. E aí na sequência a bola acaba saindo em lateral para o Vozão cobrar. Agora com 38 minutos, quase 39. Dois para o Ceará, dois para o Fortaleza, um grande clássico rei. Aqui na tela da FCF TV. Que no primeiro tempo, né? Aquele primeiro tempo, xoxo. Só com um gol do time do Ceará. Segundo tempo bem melhor, né, Lucas Silva? Segundo tempo realmente de muitos gols, muitas chances. E aí, muito, bem diferente do que foi a primeira etapa. Não sei se você concorda. Concordo sim, Edu. Um duelo mais equilibrado, né? Não tão faltoso. Um duelo mais bem jogado. E a gente vê realmente um clássico rei muito bom aqui no estádio Presidente Vargas, com esse empate parcial, né, em 2-2, mas o confronto ainda está em aberto, com as duas equipes procurando o terceiro gol aqui no Presidente Vargas. A gente vai se aproximando aí dos 40 minutos do segundo tempo. Olha o Fortaleza tentando atacar. Ali pela metade do gramado, atenção, passe por elevação para o comando de ataque aí. E aí eu vou dizer, parceiro. Pô, tentou ajeitar ali com a mão de uma maneira até, vou dizer, descarada. O camisa
Ali o Wendel, camisa 18, parece-me. Tentou levar ali na conversa, botou o braço na bola na frente. Estava bem próximo ao lance o Everton Rodrigues, que, repito, vem fazendo uma boa arbitragem nesse jogo. Ó, será que também vai mudar? Conversa por ali o professor Ramon Soares. Isso, já está aqui na beira do campo dois jogadores da equipe do Ceará, Edu. Primeiro, camisa 25. Vamos confirmar aqui. Camisa 25. E o camisa 18, Miguel Ernesto. Caso alguém tenha informação do número do camisa, o nome do camisa 25, por favor, tá? A escala que eu recebi, que a gente recebeu, não temos o número 25. É, vai ser o Lucas Teixeira. Repita aí o nome do camisa número 18, por favor. Camisa 18, Miguel Ernesto, para a saída do camisa 8, Lucas Teixeira. E o 25 que não temos aqui, né? Se você puder até, de repente, perguntar aí, no banco de reservas, né, pra gente... O nome dele, que só tem, nos deram só até o 23. Camisa 25, Vinícius. Pronto. Tão fácil colocar, né? Vinícius, número 25. Tão fácil colocar. Acredito que na escalação que nós recebemos, o Vinícius, ele está lá como camisa 23. É o Marcos Vinícius. Marcos Vinícius, né? Isso, só que aqui em campo ele vem com a camisa 25. Camisa 25, Vinícius, que é atacante da equipe do Ceará, já se posicionando ali pelo lado esquerdo ofensivo. Lá vem o Vozão, tentava avançar ali pelo setor esquerdo, a bola foi bloqueada pela defesa lateral para a equipe alvinegra. Vamos chegando aos 42 minutos do segundo tempo, é Clássico Rei aqui na tela da FCF TV. No fim de semana vamos ter muito futebol também aqui na Série B do Campeonato Cearense. Olha a bola longa, no comando de ataque, a zaga corta ali com o Bruno e tem a oportunidade do contra-ataque a equipe leonina. Cortou por dentro o Fernando. Tem o Brian aqui pelo meio, ele faz a inversão lá na ponta canhota, já domina o Gustavo Sobral. Acabou não avançando ali tanto o Mário. Acho que o Mário deve estar sentindo um pouco fisicamente que ele não avançou nesse momento como avançou em outras oportunidades dentro desse duelo. Gerlânio recebe aqui na quarta zaga, já domina, tem o Mário ali ao seu lado. Jogo agora muito estudado nesse fim. Recebeu entre as linhas o Brian. Inverteu com o Bruno. Pede opção. Tem o corredor à sua disposição. Vai passando, vai tentando avançar. Foi bloqueado, bola foi tomada. Olha o contra-ataque da equipe alvinegra. E aí chegou o Fernando, camisa 17. E acabou cometendo a falta. Aí você vê, observa no replay, reclama ali que não recebeu e o cartão cantou para o camisa número 17 da equipe do Fortaleza. Olha a inversão feita aqui para o Luiz Renan. No que dominava o Ernesto, chegou o Mário por baixo. Acabou cedendo o manual em favor da equipe do Vozão. Daqui a pouco vai subir a placa dos acréscimos desse segundo tempo. É Clássico Rei. 2-2. Outro lateral para a equipe alvinegra. É o Ernesto ali que vai se posicionando para fazer a cobrança. Tentou o lançamento. E aí tentou o toque de cabeça de maneira até um pouco despretensiosa. Parece-me que era o Arthur Felipe. E a bola sobra com a defesa da equipe do Fortaleza. Agora com 44. Daqui a pouco vai subir a placa de quantos minutos de acréscimo será dadas ali pelo Everton Rodrigues. Olha o Sobral. Dois na marcação, tentou passar, acabou perdendo a bola. Ali com o Bruno. Ele traz para a canhota, tentou o toque mais à frente, buscando o Emanuel. Só que o Fortaleza já rouba ali com o Sobral, três dedos na bola. Botou na frente, aí botou na frente demais, se empolgou ali. O camisa número 20 do time tricolor, o Cauã Alves. Acabou cedendo o manual para o Bruno Gigante cobrar. Dessa vez a equipe do Fortaleza que avança suas linhas de marcação para dificultar a saída de bola do Vozão. Lançamento feito, Bruno corta de cabeça, consegue a ligação.
mas o Ceará já retoma, já puxa a diagonal para tentar sair no contra-ataque. Olha a bola lançada lá no ponto futuro. É o Vozão chegando, cruzamento na área. Atenção, Mário corta de cabeça. Complementou por ali o Fernando. Mais seis minutos. Tempo razoável, né, de minutos, meu parceiro Lucas Silva. Sim, Edu, até porque o jogo foi bem paralisado, né? Principalmente nessa reta final, tiveram as comemorações dos gols também, o pênalti assinalado favorável à equipe do Fortaleza. Lançamento para a área, atenção, vamos ver quem sobe! Só olhou por ali o Henrique Pires, ele faz a proteção, a bola sai em tiro de meta em favor da retaguarda da equipe alvinegra. Você vai ver a confirmação aí, ó, de 6 minutos, vamos até 45, 6, 9 fora, 3, vamos até 51. E eu sou bom de cálculo, diga-se de passagem. Gostei da sua matemática. Gostou? Viu? No colégio. Por falar em colégio, eu tô preocupado ali com aqueles meninos que ficam lá no Cefet. Acho que não tem mais ninguém lá, não. Foi todo mundo estudar. Estudar, pessoal. Estudar. Ih, acabou perdendo a bola. O defensor alvinegro ali com Sobral. Acabou não conseguindo dar continuidade na jogada. O camisa 3 do Ceará entregou e o camisa 19 do Fortaleza retribuiu, né? Troca de gentilezas. Exatamente. Acontece em clássicos aí. Ih, rapaz, agora o Bruno Gigante acabou perdendo a bola. Vai o Fortaleza em busca do gol da virada. Atenção, chegou a zaga alvinegra. Insiste. O Fortaleza tenta tocar na frente. A zaga alvinegra corta. Agora está um jogo mais ou menos parecido de ataque contra defesa. Esse é Gustavo Sobral. Olha o Gerlânio, perna direita, tentou toque no comando, a zaga do Ceará chega cortando. E o Luiz Renan complementa. Agora tem a oportunidade no contra-ataque. O alvinegro famoso de Porangabuçu. É ali com o Felipe. Tem o Vinícius também por ali. E acabou chegando forte demais o Bruno cometendo a falta. O que eu percebo, meu parceiro Lucas Silva, é que o Fortaleza tenta o gol da vitória e pro Ceará parece que esse 2x2 é mais sossegado, é mais tranquilo. Seria por conta do posicionamento das duas equipes na tabela? É, o empate ele não mexe muito na tabela de classificação, né? Mantém a invencibilidade das equipes, apesar de perderem o 100%, mas pro Fortaleza é mais importante vencer do que propriamente pro Ceará, porque o Fortaleza tem duas partidas a menos e ninguém sabe o que é que vai acontecer nessas partidas, né, Edu? Apesar de serem contra adversários tecnicamente inferiores. O Ceará já tá bem confortável, liderando aí com folga, com ampla vantagem, o Campeonato Cearense Sub-17. Lançamento na área, olha o Vozão tentando chegar, cortou muito bem o Cauã. Ih, rapaz, agora o Cauã de novo. Que vamos combinar, o Cauã é um senhor zagueiro, viu? Aliás, o Cauã do Fortaleza e o Henrique Pires, por parte da equipe alvinegra, são dois zagueiros que até o momento, apesar do Henrique Pires ter cometido o pênalti, mas é um zagueiro de muito valor, camisa número 4 da equipe alvinegra. Olha o lançamento. Edu. Diga lá, minha parceira Jô. Só para confirmar mesmo, houve um cartão amarelo para o camisa 2 da equipe do Fortaleza, Bruno. Foi só falar do Cauã, agora ele chegou duro ali e faz parte do ofício do zagueiro, né? Mas eu acho que o cartão vai cantar ali para o camisa número 4 da equipe tricolor, portanto, pronto, agora vamos levar o cartão amarelo. Edu. Foi só elogiar e vamos levar o cartão. Diga lá, Lucas. Tem gol. Atlético Cearense. Tem gol, como diz o De Silva. Exatamente. Atlético Cearense empata contra a equipe do Tiradentes, 1x1. E lá no CT Granja Tijuca, fim de jogo, Aliança 3, Anjos do Céu 2. Todos os destaques, todos os placares desse campeonato cearense Sub-17 você tem aqui pela FCF TV. Também nos acompanhe nas demais redes sociais, no Instagram, no Twitter, o atual X, no Facebook. E também, claro, no Instagram. Será vai tentar jogar essa bola dentro da área. 49 minutos. Quem sabe o último ataque. Levantou na área. Olha o desvio de cabeça no travessão. Tem complemento? Tem não, porque a zaga corta e chega. No toque de cabeça na área. Tava um pouco adiantado o goleiro Murilo. Você vai ver de novo aí no replay, ó. Lançamento na área. O desvio de cabeça
ali, a bola chocou-se no travessão e o Bruno chegou no derradeiro momento e o Gerlani complementou. O Ceará quase que passa à frente novamente, espia só no replay, parceiro, ó. Tava ali um pouco adiantado o goleiro Murilo, não chegou na bola o Luiz Renan. Edu. Antes que chegasse o Bernardo, o Gerlani chegou por ali, aliás, o Bruno chegou por ali, para acabar com a festa alvinegra. Josi Freitas tem informação. Isso, a última substituição por parte da equipe do Fortaleza é a entrada do camisa 15, André, para a saída do camisa 5, Brian. André, portanto, camisa de número 15. Entrando na vaga do Brian, número 5. Tem lateral. Com Bruno Gigante ali em favor da equipe do Ceará, que vai tentar o último ataque. Vai tentar levar os três pontos para casa. Vai jogar essa bola lá no meio do furdunço, lá no meio da revoada. Gostou? Revoada a cara do Jorge Bruno ali. Gosta de uma revoada. Gigante. Ó, vai dar mais minutos aí. O árbitro da partida levantou a bola na área. A zaga cortou parcialmente, vai tentar complementar. O Ceará insiste, quer o gol da vitória. Levantou na área, atenção, a bola foi muito fechada nas mãos do goleirão Murilo. Tem mais um minuto, hein? Vamos até 52. É o segundo tempo diferente do primeiro, um jogo com mais gols, com mais emoções. Enquanto apita pela derradeira vez o senhor Everton Rodrigues, fim de papo aqui no estádio Presidente Vargas. Clássico Rei no Campeonato Cearense Sub-17, empate em 2-2, 2 para o Vozão, 2 para o Leão. O Ceará abriu o marcador, ampliou para 2-0, mas o Fortaleza foi lá e diminuiu ainda na segunda etapa. E no finalzinho, de pênalti, o Cauã foi lá e empatou. Grande Clássico Rei. Rapaz, Clássico Rei é diferente demais, parceiro. Clássico Rei realmente tem todas umas nuances bem específicas. E a Josi Freitas lá no gramado tem entrevista, tem jogador tricolor com ela. Isso mesmo. Estou aqui com o jogador da equipe do Fortaleza, o Sobral. Um jogo muito disputado, principalmente no segundo tempo, né? E no final das contas, o empate. Mas o que é que você pode tirar aí desse jogo, principalmente no segundo tempo aí? Foi um jogo bastante pegado. A gente teve um pouco mais de dificuldade no segundo tempo. Só que, graças a Deus, o senhor me honrou com um gol. E é isso, trabalhar para... Porque já tem jogo sexta-feira já. E é isso. Obrigada, viu? Portanto, então, ali, o Gustavo Sobral. E a Josi Freitas já foi ali, catou o atleta. Vem cá, você vai conversar com a gente. Não, diga lá. Tem isso não, tem que vir. Tô aqui do lado do jogador da equipe do Ceará. Vem só um pouquinho mais para cá. Arthur, autor do segundo gol da equipe do Ceará, foi um jogo muito disputado, né? As duas equipes tiveram oportunidades e aí acaba esse 2-2. Ficou equilibrado. Foi justo esse placar e o que faltou para a equipe do Ceará sair aqui com um resultado melhor? Acho que foi uma boa partida de ambos os lados. Agradecer a Deus pelo gol, pelo bom desempenho da equipe. E, infelizmente, mérito da outra equipe, né, de fazer os dois gols no final do jogo. Mas é seguir lutando para chegar ao final do campeonato e sermos campeões. Obrigada, viu, Arthur? Com você, Edu. Valeu, Josi. Muito obrigado pelo seu trabalho. Sempre prazeroso trabalhar com a amiga, com a parceira. E sempre trazendo aí todos os destaques, trazendo as informações. Josi Freitas, a Miss Cascavel, aqui, uma das titulares da FCF TV, ali, acompanhada pelo nosso parceiro Léo Lima, ali na beira do gramado. Lucas Silva, 2 pro Ceará, 2 pro Fortaleza. Achou-se que o Ceará fosse levar os três pontos para casa, mas o Fortaleza, né, digamos, não digo de maneira heróica, mas até de maneira surpreendente, porque 2-0 é um placar difícil de tirar, ainda mais tratando de clássico, né, parceiro? E ainda mais marcando duas vezes no segundo tempo, né, Edu? De fato, uma reação muito positiva para a equipe do Fortaleza, que dá mais força para a equipe seguir lutando nesse campeonato cearense sub-17. As duas equipes mantêm a invencibilidade, mas perdem o 100% de aproveitamento. O Ceará chega aos 19 pontos e o Fortaleza aos 13 pontos, mantendo o Ceará na primeira colocação e o Fortaleza na terceira posição do Campeonato Cearense Sub-17. Um duelo que foi muito equilibrado. O Ceará, quando abriu o marcador, não era melhor do que o Fortaleza na partida, mas conseguiu sair em vantagem. E o Fortaleza, quando consegue o empate,
faz os dois gols, primeiro numa falha do goleiro Wellington e depois numa cobrança de pênalti do Cauã. Não era superior à equipe do Ceará, acabou que cada time conseguiu, no momento em que não era seu, fazer os gols e fazer um belo Clássico Rei aqui no estádio Presidente Vargas. Muito bem. Muito obrigado, Lucas Silva. Mais uma vez, parabéns pelo seu aniversário. Muitas felicidades. Aliás, a Josi tem mais detalhes lá. Me despedi da Josi. Ela quer trabalhar. O cachorro é o mesmo, hein, Josi? Diga lá. Não, só aproveitar, Edu, mesmo. Dar os parabéns pro Lucas, né? Acabei não dando, mas parabéns, Lucas, aí. Mais... Quantos aninhos aí? 22, 23? 22. Rapaz, novo demais, rapaz. Tem muita história aí tá pra errado, contar, parabéns. Todo ano ele faz 22, eu não entendo. Vixe, Maris, só calma, por isso eu tô também na idade dos 22. Não passo dos 22 anos de idade, viu? Mas parabéns, Lucas, e obrigada aí por mais uma transmissão. Há quem discorde aqui, viu? Você sabe quem? Vem cá, vem cá, vem cá. Olha aí. Rapidinho, rapidinho. Parabéns pro Lucas. Presta atenção no que tu vai falar. Fala, Lucas, meu grande amigo, irmão. Parabéns, Deus te abençoe. Olha aí. É o Vitinho. O Vitinho não gosta de câmera. Felipe, não. Vem cá, Felipe. Recebendo parabéns, esse tanto de Ceará e Fortaleza. Esse aí não gosta de câmera mesmo, viu? Só mandar os meus parabéns pro Lucas aí. Nosso goleiro no racha da imprensa, né? Feliz aniversário, mais um ano de vida aí. Lucas continua sendo esse parceiro. Dois, ó. Parabéns, Lucas. Parabéns. Josi, transmita aí o meu agradecimento aos dois, tá? Grandes parceiros, tá, Francisco bem. Vitor e Felipe Honorato, que tanto contribuem aqui para o nosso trabalho na FCF TV e também com seus respectivos clubes, né? O Vitinho pelo Ceará, o Felipe pelo Fortaleza. Grande abraço pra eles e muito obrigado também pelas felicitações, Josi. Um grande abraço e um beijo pra você. Achei muito pertinente, Josi. Parabéns pelo excelente trabalho. Muito pertinente da Josi trazer o Vitor e o nosso querido Felipe, que são dois profissionais exemplares da nossa crônica, não da nossa crônica esportiva, mas como representantes das suas agremiações, né? Como assessores dos dois clubes. E para perceber que rivalidade é diferente de inimizade, né? Os dois são amigos, o Vitinho por parte do Ceará e o nosso querido Honorato por parte do Fortaleza são amigos e, sabe, ali aquela... Na verdade, a gente observa que os funcionários do Ceará e funcionários do Fortaleza são amigos, confabulam ali, e a rivalidade fica realmente para dentro de campo, e inimizade não existe de maneira alguma. Isso é muito bom para o nosso futebol, isso é muito bom para as duas principais equipes do nosso futebol em termos de torcida, e claro, a gente registrar esse momento aí, os dois parabenizando o nosso querido Lucas Silva, é realmente um momento, digamos assim, emblemático de como é que tem que ser a rivalidade no futebol. Lucas, mais uma vez, parabéns, meu parceiro. Obrigado, Edu. Forte abraço pra você. É sempre um prazer trabalhar ao seu lado, ainda mais num Clássico Rei. Mandar aqui também um abraço pro nosso querido Douglas Barros, também pro nosso querido Jorge Bruno, a toda a nossa equipe que faz um trabalho brilhante aqui na FCF TV. Vamos juntos e por mais, se Deus quiser. E obrigado a você, parceiro internauta, que esteve conosco aqui na nossa transmissão, comentando, falando, deixando seu like, compartilhando essa transmissão. Enfim, muito obrigado a você. É sempre um prazer trabalhar aqui na Casa da Federação Cearense de Futebol. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso!